E pessoal, meu nome é Matheus. Eu sou o Thiago. Nós somos a banda AL9. É um prazer muito grande estar aqui. Cara, eu tenho vários, eu sou bem eclético, mas é, eu descobri o rock and roll com os Beatles, cara. Ah, legal. Eu tinha, acho que 12, 13 anos, eu ganhei o Help, <laughs> o, aquele álbum, o álbum o Help. Sim. E putz, aí eu alucinei, cara. Aí, então você diria, você diria Beatles, então. Ah, é, foi Beatles, e aí eu queria ter uma banda, tive uma bandinha de garagem. Ah, você toca também? Não. Você cantava? Não, eu, toco, eu tocava, ah, tá. mas era uh -huh. tipo assim, o, o, o meu amigo que era o Luizinho, que tocava guitarra pra caramba, ele falou assim, ó, faz esses acordes, eu falei, tá bom, uh -huh, entendeu? Ele fazia os acordes, ele tocava baixo, assim. você toca baixo, né? É. Sim, eu sou baixista. Então, eu, é eu tocava baixo. Ah, você é baixista. É, eu tocava, é, não, eu não sou baixista. <laughs> Eu tocava baixo, cara! Você cantava alguma coisa? Eu tocava baixo por, por Control Paul. Por conta do pouco. É, cara. a maioria começou por baixo. Por conta, conta dele, né? do pouco, porque... cara. Tipo, eu queria ser o Paul macaco. Ele, popu ele popularizou os É bandidos, foda né? que a maioria das pessoas que tocam baixo queriam tocar guitarra. O Thiago foi assim também. É, é não, mas é verdade. Eu, eu era guitarrista no começo. É, porque querendo ou não, a guitarra é, chama mais atenção, né? Um solo de guitarra, aquela coisa toda. É. Baixo, é. A gente ficava muito... uma coisa, eu quero tocar guitarra, eu quero tocar guitarra. Aí eu falei, não negócio, toca baixo. Ah, é, eu lembro que o meu era mais velho, <laughs> então ele man, meio que mandava. E mais velho não, assim. quanto? Quantos anos você Só, tem? Eu tenho 25. Eu tenho, 25. Eu tenho 23. 20... Dois, anos. Dois anos de diferença. Dois anos de diferença. Dois anos. É isso aí. E aí, então aí ser o mais velho, você sei que. É, tipo, teve uma época que, que eu quis tocar baixo, eu falei, agora eu toco baixo e tal. É, mas porque a gente sempre gostou muito de. Assim, O nosso pai também sempre gostou, sempre gostou muito de música também. Tá, né? mas aí tocava? Eu tocava, ele como toca hobby, guitarra, né? Como hobby. Tá. É, então a gente sempre teve muito instrumento musical, essas coisas. Eu lembro que a gente comprou uma vez o um, um baixo do Gene Simmons, aquele de Machado do que sabe? Sim. Aí nesse dia aí o pera Matheus... aí peraí, seu pai comprou, comprou. um comprou baixo do Dinny do De Machado. É. Igual do Simus, do... isso... sabe aquele do. Sim? Cimas, que cai sangue. Que isso. Diz... É, a gente mas, sempre teve é. muitos dos mesmos musicais por causa disso, porque o nosso nosso pai sempre curtiu. Então ele vira mexe e comprava essas coisas. E aí a gente brincava com os instrumentos. É. Aí, né, quando apareceu alguma coisa nova, eu queria tocar Ele baixo queria tocar, Então comprou <laughs> aí esse baixo nessa. novo, Matheus, <laughs> não, agora eu sou mais... Mas a gente era pequenininho também, <laughs> tinha 12, 13 anos de idade. É. Né? Vocês começaram a tocar o quê? Com 12? 12? 13. Eu acho que eu tinha uns 11, 12 por aí. Eu, eu tinha uns 10. Caceta. É, um pouco menos. É... E, e é. lembra então, que... vocês, vocês mas com afinco mesmo? tipo, tocando, Ah, desde que a gente começou, hein? a gente sempre quis levar a sério. <laughs> só que ninguém leva a sério uma criança de 11, 12 anos que não ia tocar guitarra. Eu, então, né? eu lembro que com. Olha eu lá, olha eu eu lá você sabe qual, qual sou eu aí, não? Puta, eu tô deixa, do eu baixo? Lixo, eu... Ah, o baixista ali, tá vendo aqui o baixo, ó. Eu sou de vermelho. É, então, aí, ó. É é, de vermelho, aí, ó. Nossa, era Magre... cabeludo. Era cabeludo, Ó lá. E era um festival. E que ano cara. foi isso aí? Ah, isso aí foi acho que 86. A tá maneira. 86. E alguém é... daí ainda é músico O biob que é aquele de amarelo. De amarelo. E o Luizinho, ele é médico, mas toca tudo. Ah, que legal, cara. Fez violão clássico por muitos anos. Ô, toca, tô... toca tudo, toca piano, tá... toca... qualquer coisa que é na mão dele, ele ah, toca, é engraçado. É sabe que se eu tenho raiva? Ah, sei. Tipo assim, <laughs> Sabe? Qualquer coisa que é na mão do cara, Ô, o cara toca. Estilo, pô. Pô. Vocês são assim, não? Tipo... A gente toca bastante instrumentos, né? É, a gente tem a facilidade de pegar, tocar um instrumento assim, um culelê. É, eu tenho raiva teclado. de vocês. <laughs> é aquele não é príncipe. Principalmente... Ah, mas é porque a gente tem que se virar. Não, porque Por porque exemplo. o que eu fiz? Porque, cara, você <laughs> tá ligado. Na escola, quem pega a mulherada? Só quem é, fo... é de... Então, pô, mas é, é que vôlei, mudou. Mudou entendeu? pra caralho. Naquela, então, naquela, naquela época. Era do esporte era da música. Hoje, hoje a gente sofreu bullying pra caralho é, na né? escola. <laughs> a gente é. não era o fudidão não. Ah, não naquela época. Eu não agora sei, como é. era na tem sua ser, época. Agora tem que ser TikToker. Eu não sei. Não, então, eu tenho... é tiktok. então, é porque eu, eu acabei o colégio em 2016, então não tinha TikTok a também. A gente sempre teve essa aparência diferente: cabelo comprido, calça, boca de sino, essas aparências diferentes no colégio. Lê, mas peraí, vocês já, já curtiam esse outfit, tipo. Já? Na, sei, no né? ensino médio a gente já usava assim. No ensino médio, sim. Nossa. No ensino médio, sim. Ensino médio, sim. A gente então já usava então vocês eram o alvo do bullying. É, é, tipo isso. Exatamente. Exato. Mas aí sim, foi, foi uma situação assim, ah, ó. Lá quando eu tinha meus 13, 14 anos, eu sofria bastante bullying. Mas aí ele não Ai, tinha nada a ver com a aparência, nada. Não, era é porque eu era, eu era, tipo, quietinho da sala e eu acho que mirava em mim, sabe aquela coisa? Não, é. quietinho sempre é o é, alvo. É, o alvo, é. E aí a gente começou a fazer Cravo Magá, sabe, Cravo Magá? Sei, pessoal. sei. E aí eu comecei a dar porrada e todo mundo fazia puta. <laughs> <laughs> ah, porra. Não, eu não gosto da porrada. Mas era sobrevivência escolar, sobrevivência. sabe? Sobrevivência. Poxa, era isso, eu morria lá. Aí. <risos> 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 aí. <risos> Aí foi até interessante, porque a gente queria deixar o cabelo crescer, e por menos nessa academia de cravo que a gente fazia, por ser uma defesa pessoal militar, ela não podia ter cabelo comprido. Então a gente raspava, a gente raspou o cabelo, a gente foi um cabelo de militar um tempo assim. Aí depois, quando tinha 16, 17, 16, tinha uns 15, 16 anos, por aí, é, a gente saiu porque a gente queria deixar o cabelo crescer. Aí no ensino médio a gente já começou a deixar o cabelão, deixar essas calças e tal... Peraí, você largou o cravo Maga porque você deixou o cabelo crescer. Eu também fazia. Você também fazia? Nós dois. Nessa academia, pelo menos, não podia ter cabelo comprido. O que eu acho meio esquisito. É, é porque lá eles levavam. Porque tinha mulher fazendo, mulher prendia o cabelo. Mas lá eles levavam muito a sério. Porque é luta israelita. É, luta do exército Mas Eles levavam muito a sério o lance de guerra. Por exemplo, barra. Essa parte foi engraçada. Barra, geralmente você faz assim, né? É. Eles falavam assim, não, mas quando você estiver numa guerra e tiver que escalar uma montanha. Você não vai escalar assim, você vai escalar assim. Eu falei, porra, quando é que eu vou escalar uma montanha? Eu tenho que inverter a mão, assim. Eu, só não, é, então. eu só não eu quero sofrer bullying! Eu só não quero apanhar! E 90%, da, da, guerra, 90 cara. das pessoas que estavam lá só queriam fazer, tipo, um esporte. Não queriam subir uma montanha. É, então. Não, pior que aqueles lances, né, cara? É que nem, às vezes, no karatê, né? O cara cata os negócios e dá na tua canela, <laughs> tipo assim, né? Tipo, ó, dá, fica dando chute nesse... Nesse boneco <laughs> de madeira, né? Não tem uns papos assim. É, então, assim, mas mano, eu não vou um é, entrar com um cara de madeira. É, não né? quero fazer um exercício físico. É foda. Putz, mas lá ah, é muito a sério isso. Né? Pelo menos a academia que a gente, que a gente fez, né? É. O professor era muito bom, era o Avigdor. É... Inclusive, um abraço pro Avigdor, é. porque depois ele conheceu a banda, começou a acompanhar a gente lá, conversa não, com, ele, ele com a gente. Ele sempre gostou muito da gente. Era né? Só ele gente. tinha uma amizade legal com a gente. Você mais. sabe que o meu professor de judô, eu fiz muito tempo judô e depois jiu-jitsu, né? É. E, cara, eu sempre falava dele, tá no meu. Tem dois livros meus que eu, eu cito ele de, de alguns ensinamentos que. Por isso que eu sempre falo, cara, é, judo, é arte marcial, né? Eu acho que é muito bom para criança, cara. É bom, sim. É muito, como você falou, se defende. Então, então sabe eu, que o... o krav maga é a defesa pessoal. Então tipo não são golpes de judô, karatê, mas aumentou tipo muito a minha é, autoestima eu falo, pra, o pra, krav pra maga defender, aumenta, isso, aumenta a autoestima. E você fica sabe? tranquilo, exato. Tipo, é isso. Você eu nunca uma criança tranquila. Tipo, tipo eu nunca dei Você um golpe sabe que não vão, é. sabe? É. Só me defendia, eu, eu me empunha, sabe aquela coisa? E é quando você judô. Me impor. o judô não, não tem golpe de ataque. É só golpe de defesa. Jiu-Jitsu é a mesma coisa. É. O cara tem que ir pra cima de você pra você fazer também. alguma coisa. Exato, né? E é muito melhor, é mais adolescente, aquela coisa de muito bullying, então aumenta bastante a autoestima. E é bem legal também pra mulher, inclusive no Dia das Mulheres, lá nessa academia, eles dão uma aula de graça. De graça, é bem legal, é pra né? contar de estudo, é, assim, pesadas, sabe? Então Não, e, eles ensinam tudo lá. E, e é legal, é, e eu lembro quando a gente fez... É... <laughs> Judô, isso que eu tô falando é a década de. Começou a década de 70, 80. Uhum. Aí depois eu voltei em 90, fiquei um período parado ali. É... E esse professor também, ele ensinava <laughs> técnicas proibidas, que na realidade era crave magá. É, é depois aí. que eu fui descobrir. Que Sim. era o Krave uhum. Mas não, ele Krav... ensinava é. que era pra quebrar nariz, costela, é, é assim. joelho. É, o Krave na hora H, pra... meu. Na hora não H, H, não H vale regra. tudo. É. Você é. enfiar é. o dedo lá no cara e o cara sai de cima é do do de mim. É Pra tirar o cara de. É, é. não, é mesmo. É, mas mas é, mesmo. é. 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 não, mas é sério é. É é. mesmo. Falo, é. Não tem essa. Ah, OM não puxa cabelo, não tem essa. Não, eu lembro dele falar, falou: ó, puxa aqui que dói muito, puxa aqui que dói muito. Dedo no olho, só cagar. O cara só a garganta aqui, o cara acabar respirar. É acabar com o cara na hora, meu. Pra mas mangar, é uma situação de assalto, uma situação... Óbvio, ele me falava, a mão, a mão armada pra você não se defender. Por mais que ele Sim. ensine, ele fala, não faça é, isso. É, igual eu ensinava muito defesa de faca, né? É, Só toma assim, cuidado, ó, né? Cê, a gente ensina a defender, mas se o cara vem com uma faca em você, você sai correndo. É, você é, vai ficar lá, vou defender. Não é jogo de videogame, é, cacete. É. Cara, pra você ter uma ideia, é, isso é muito que é legal que vocês estão falando, sabe por quê? Porque, assim, inclusive a molecada também, eu sempre falo, cara, eu, eu sempre falo que tem que... e homens e mulheres, eu sempre falei isso... Meninos e meninas têm que aprender a lutar, tem que aprender a se defender. É importante. Às sim. vezes por um assédio, né? por é uma importante, situação. É importante, e outra, o que é legal é. E depois da minha adolescência, ali, já, já indo para a fase adulta, cara, a gente saía entre 8 e 15 é, meninos ali, todos, todos eram lutadores, todos. Uhum. Sabe quantas brigas a gente arrumou na noite? Quantos? Nenhuma. Nenhuma, é. cara. Nenhuma. Mas você sabe que? Ninguém fez não tinha brigar, campeão cara. brasileiro, tinha campeão é. sul-americano. Então. A gente não, não brigava, mas a, a gente tinha uma tranquilidade é. e outra. Às vezes, a, às vezes chegava gente nova, uns, uns, molecada nova, Sim. né? Aí começava uma confusão. Aí os caras falavam assim: Ixi, agora vai, dar, ferrou, agora vai dar pau. Sabe? Vinha alguém, ah, dava é. um tapa nas costas, dava um empurrão. É o que você falou, cai fora. É é isso, é, isso. Evita a a primeira que. Coisa, não, que a que tem coisa que tem é que fazer evitar, é, evitar. Cai é fora. Cai fora da confusão, isso cai aí. fora da provocação. Sim. Cai fora do... Ah, mas mexeu com a minha mina. Cara, deixa o babaca é. lá. Vamos pra... é, não, é bem isso, foda-se. Não é? Então é legal a molecada. Inclusive tem muita, tem muita criança que segue vocês, né? Tem, tem bastante. Caramba, bastante. A gente ainda mais... mais... Por causa desse público de TikTok e tal, de viralizando essas plataformas, e o público, um grande público dessas plataformas é só. Eu Acho que o, né? o TikTok, a maioria é infantil, né? Não sei. Se não me engano, de dados acredito assim. eu, né? Cara, eu, eu, eu acho. Eu duvido. É que, <laughs> é que aumentou muito. Depois né? que os caras ficam aquele lá. Pipoca! Pipoca! Café! <laughs> Café, café, hum, que delícia! Aí você fala, cara, nem criança faz aqui. Você já reparou que criança não faz? é aquilo? Criança não faz. Cara, ainda. que porra é aquela? E a criança não também vai. não paga, né? Porque quem não, tem não, dinheiro é. Eu, pra... eu não sei quem tem dinheiro para pagar. Mas cara, você percebeu que criança não, não chega faz. ao nível é. de idiotice é. para fazer? Não, mas assim, na minha cabeça, o pior é, é quem, é quem paga. paga. Porque o cara pensa. Pensa quem paga. O cara tava de, gastando dinheiro. A pessoa, vamos, beleza, lá é ridículo, vamos, né? Fugindo quer um pesquisa. Ninguém vai entender nada. Pega um pão de queijo. Que todo mundo pega um pão de queijo. Um vamos mim. fazer um pão de queijo. Pão de queijo. Abre a tela, que nós vamos fazer os três aqui, ó. Pô, vamos fazer, ó, três, dois, um, e a gente fica tipo assim. 10 segundos. Vou fazer um corte disso que ninguém vai entender nada, na beleza. Hora. 3 2 qual, 1. Qual um... Não, qual câmera não câmera. aquela ali. Ah, beleza. Mas a gente só olha porque para, a ah, tá olhando realizar. pra gente assim. Vai tá começar. Assim, ah, é. Vamos começar rir. É, beleza. Começar beleza, beleza. Que... Vou fazer a mãozinha é assim é do, fazer... da Lula, né? É, do Lelê. É. Sim, é a mãozinha de Lula assim, né? boa. Então vamos lá. 3 2 1. Pão de queijo. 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 Deu. Porra, não tem como não rir, cara. Agora eu compro. Cara, que porra. Paguem, paguem, né, agora. Deu um superchat, sei lá. Manda um milho. Manda um milho. milho. Milho é engraçado, milho? Meu. é milho. Rosa, hum, tem alergia. Rosa, tem alergia. Tem alergia. Rosa, tem alergia. E o pior é que o disco tá arriscado, né, cara? Tem uma galera que me deu super-herói também, já viu? Não quero ver. Mano, tem um tipo ficou Homem-Aranha, <laughs> então, assim... Nossa, eu não quero ver, <laughs> eu não, mas Ainda mas bem tem... que eu não vi, eu não quero ver. Tem, mas cara. tem um, um rapaz até que saiu do personagem. Ah, porque... Como... Imagina o cara aguentar cinco horas, assim... Não, cara, o cara tava tá mandando... Eu vi um cara 12 horas. Tá louco. Meu, que O isso? olho do cara tava tá vermelho. Não, não, A galera falando assim, cara, vai dormir. <laughs> para, juro. A galera falando assim, vai dormir, cara, vai... Meu, você não, você não pode... E ele assim... Era, sei lá que. Ah, tem o. Como é que era? o VRUM! Ok! <laughs> eu falo assim, mano, que, que é isso, cara? Não, mas você conhece aquele Felca? Sim. Sabe o Felca? Ele fez também, né? O... Mas ele, cara, fez ele fez tirando barato, né? Mas você viu? Ele ganhou acho que 4 mil reais num dia. O Felca? É, ganhou 30 la... mil De... em um dia. Em uma live? Não sei, eu sei que ele arrecadou 30 mil e doou. É, não, eu vi no total, mas eu achava que em uma live já feito 4 mil. É capaz. Que isso, cara? E por centavos, né? Você sabe que as doações é, são de centavos. O, o TikTok lá, o. Como do, é que você o... arruma 30 mil reais em centavos, cara? Então, isso que eu falar, esse rapaz aí que eu vi, que até meio que passou mal. Meu tava, o cara tava dando um café. Ele café? Café? É mas é, é isso aí, é o Drácula <laughs> mesmo. É. Ah, oh, chama quem assiste. É, não, ele, é, paga, é, paga, não, ele paga, ele, ele, ele vocês paga. Vocês estão pior, é quem é paga, ele... Ele... vem chama ali, ó. <laughs> Achamos chama o maluquinho Mano, que assiste não, até, e paga até lá. até ele, saiu do personagem, ele começou a rir. Porque o cara mandou tanto café. Falou, não aguento mais falar café. <laughs> não, foi uma risada. Foi um é um ser humano, café. né, velho? É um ser humano. Tá Gente, louco. Deus. Não É como, cara. Que doideira, né? Que febre que virou isso, né? Mil... Mas ainda aí, tá? Aí, ainda não, tá? Não, acabou. ah O ViniBest parece no então, meu. Mas curioso, lá, é. O curioso é que você falou, né? Pra você sempre aparecia, né? Pra mim nunca apareceu, cara. Sabe, rodando do TikTok? Pra mim nunca apareceu live de NBC. Pra, então, já... pra mim já apareceu cortes então é, eu, eu, isso significa eu, eu acho que um os de madrugada fica não, pagando lá é, café, eu, café, eu, café. Já, eu já quando apareceu entre... porque será que aparece ah, para mim Te, teve uma teve uma vez que eu, quando começou a aparecer eu falei vou entrar lá para ver aí tinha tipo três mil pessoas três mil pessoas assim é doideira três né? mil simultâneas pessoas. Né? é doideira cara. Meu deus o só seu. naquele momento que eu entrei sabe naquele segundo lá Mandando um cafezinho e o cara ganhou dinheiro com isso you, é mas voltando lá, né? estamos <laughs> estamos aonde é, no, no na lá. falamos do grave magá, de fugir dos, dos, do, do, do bullying e tudo mais e, e mesmo assim vocês continuavam tocando e tal sim, sim. sem Sempre. parar tipo não teve um teve um hiato tipo assim ah, Joedes não eu enjoei desse não, negócio não, não Porque que criança tem às vezes esse negócio de, ah, então enjoei. A, a galerinha que tocava com a gente teve isso então, ah. a gente teve muitos amigos de bairro de escola que tocaram com a gente e era aquela coisa de fase adolescente sabe ah, eu gosto, agora eu gosto de tocar bateria agora eu não gosto mais. Então, mas a criança sempre, é assim, né? a gente sempre teve certeza do que a gente queria pra música. É impressionante, é. Eu até falo essa história sempre, que eu tinha 10 anos de idade, eu fazia aula de tênis. Sempre gostei de jogar tênis. E o professor queria me federar. Quer começar a treinar um pouco ah. mais sério. Né? E eu não quis por conta da música. Com 10 anos de idade. Por quê? Que, se você não ia ter tempo é, pra fazer. eu falei, tocar... não quero, porque eu, é, é... Porque, se eu quiser me federar, eu vou ter que praticar mais tênis. E, Iria... e, e talvez eu vire um tenista. A, a gente, gente ficava preocupado com ah, isso. Eu gostava de andar de skate, eu parei de andar de skate para não machucar braço, braço. É, a gente, não fazia educação, eu... a gente não fazia educação física na pra escola para não, não se machucar. A gente não tinha show, não tinha porra nenhuma, era a gente só, pra... só tocava no quarto. Isso era é uma desculpa. <laughs> também! Também! Desgraçada <risos> que <laughs> você <laughs> inventa. Era foda. Mas o tênis, <risos> realmente, <risos> eu parei por causa disso. Não, Sabe, com 10 anos de idade, eu me coloquei numa situação, eu falei assim, agora tenho que decidir minha vida. Não, mas é com oh. 10 anos. Não, mas com 10 anos. Não, é esse dia a vida. Mas, é, mas, tipo, não, na minha cabeça era isso. Ou quero tênis ou música. Eu falei, ah. não, eu quero música. Então é, eu não vou fazer mais É, na nossa cabeça nunca teve esse coisa de plano B, sabe? E naquela né? hora, com 10 anos de idade, não tinha nada, daria pra fazer tênis federado e música. Porque música, tava tocando no quarto, sabe? Isso é, né? não era. Mas, Mas mesmo assim, quando você coloca uma coisa, você tira aquele tempo, né? Sim, não tem nada. É, é porque a gente sempre quis a música como uma profissão mesmo. Não? Mas isso só que é interessante. Hobby. Mas por quê? O que, que vocês viam com 10, 11 anos? Que diz, não, eu quero isso. Tudo bem, tem influência do pai e da mãe que já curtia. É... Seu pai e sua mãe um o quê? Só pra ter uma ideia. Rock em geral, sempre escutaram isso. O quê? Sempre... Tipo o quê? Led, Led Zeppelin, The Purple, de Purple, Beatles. Beatles, Beatles Black Kiss, Black Sabbath. Eu, é eu, eu fui nessa aí por causa das minhas irmãs. Assim, é. A minha irmã do Meia Salete, ela curtia muito isso não ah, sei é, Black Sabbath é... como é que é o Led Zeppelin, Zeppelin Kiss Queen Key Squeen. É. É, aí a, a ou, aí a mais velha eu gostava mais de uh, rock progressivo ah, Pink sei. Floyd Pink foi... Floyd uh -huh. yes é, tem yes, yes é. né? e, a, e a do meio era mais rock uh -huh. pesadão assim você assim, cresceu com tudo isso que tá com assim. tudo então a gente, a gente ouviu de tudo também a é. a gente ouviu como eu falei yes, E é a mais Floyd, nova era mais assim, mais <laughs> Ai, ah, também tinha um lance meio riponga, sabe? Tipo. É... Raul Seixas. Ah, né? Raul Seixas, então, é legal mais é, nacional. É, o outro lá, como é que é aquela. Como é que chama aquele cara? Se eu cantar, talvez vocês vão lembrar quem é? É, da espinha. Tudo é uma questão de manter. A mente quieta, A espinheira é e o coração tranquilo. Como é que chama esse cara? Não, põe não aí, lembra. põe essa frase aí que vocês. Cara, esse <laughs> cara é bem, é. bem alterado. Então, a, a gente cresceu ouvindo muito mais o internacional do que o nacional. Tá. A gente cresceu ouvindo muito internacional. Muito, a gente começou só a escutar agora. algumas coisas da Jovem Guarda depois, assim. Walter Franco! Ah, sim. Pô, Walter Franco. Walter Franco é doidão também. <laughs> Cheio de a, a, a gente cresceu ali. Só, só ouvindo internacional praticamente. É, né? foi praticamente, praticamente internacional. só internacional. E os pais iam bastante shows também, sabe? E a curiosidade é que a gente viu a gente assistiu os DVDs e a gente. É, não só gostava, a gente queria ser eles. Isso. É, esse é o povo. E a gente sempre se preocupou em compor. A gente nunca quis fazer Vocês um Vocês compunham desde, desde pequenininho. Desde, desde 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 a mal na escola fazer uma música xingando a professora. Xingando a professora Era uma bobagem. Assim, é. Pô, a gente também, nesse festival, a gente <laughs> pôs um, sabe como é que chama a música? Como? Margaridas Podres. Sabe por quê? Porque a diretora chamava Margarida. Ah, ah, eu lembro que você fez uma música, uma música pra professora de português. É, xingando ela. Xingando ela. Mas enfim, a gente, era uma preocupação que a gente tinha de compor, porque a gente pensava, pra gente chegar igual a esses caras, a gente tem que fazer a nossa própria música. Se a gente ficar no cover, vai ficar tocando em barzinho, não é a que a, a, a gente queria ser. Cara, cara, vocês têm essas músicas, não? vocês guardaram, guardaram, não? Não, não guardaram. vai ter, a gente realmente porque não vai. Porque naquela. É... A gente não tinha nem tinha, geração, tinha, tinha, tinha nada. internet, só que tinha. Tipo... Não, mas não tinha, tipo, no, no, no papel de pão, Então ali. eu lembro que a gente notava, eu lembro que a gente notava num caderno. De escola. É? É, não eu lembro, lembro isso aí. Caderno de escola. Só que assim, eu não sei nem nem se. Porque eu tinha. Aí, eu, eu, a gente foi ter celular mais tarde, 12, 13 anos de idade, eu não tinha celular ainda. Não, a gente não tinha. Então não tinha nem de gravar. Não. Sim, é. sim, mas não, não, é. não, não, não deixaram guardado na. É ah, tem que fuçar aqui, em casa lá. foi iPhone aqui, puta, é, as gravações que a gente faz de música nova é tudo no iPhone, né? Ideias, músicas tudo mais. Ah, guarda ali na hora, é, na pra... hora Tô aqui, pensei numa melodia que eu já canto, ah, Pronto, canto não esqueço mais você sabe, que você, você sabe que eu falo isso para palestrante né eu dou treinamento para palestrante eu falo assim cara você tem que administrar as suas ideias às vezes as pessoas não, não têm não tem noção de que elas são criativas Sim. que elas têm insights que elas têm ideias legais várias no dia só que não administra não guarda é? E sim. música tem isso também? Tem, tem, tem isso De repente também. vem alguma é, esquece, coisa, ou que... acorda no meio da é, noite. Às vezes acontece também, um banho, vem assim, é. uma coisa na cabeça. Acorda, vem uma coisa, coisa na cabeça. Tem que gravar, é. porque, porque depois, senão esquece. É, já sim. era. É que às vezes tem algumas melodias que vem, que fica tão na sua cabeça que você não precisa nem gravar. Ah. Acontece bastante isso comigo. Sabe eu a melodia fica, né? fica tanto na sua cabeça, é aquela música, vou fazer assim, vou fazer assim. Você não precisa nem mais gravar, sabe? Já tá na cabeça ali, ponto. Puta, mas, Que legal. Mas cara. Putz, se você pegar aqui o iPhone pra te mostrar, cara, tem muita gravação. Muito, muito. E aí cê, a é. Melodia, melodia é o la-la-la-la? É, lá, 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 lá? é. Tipo isso. Lá, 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 ou já vem, algumas, às vezes, alguma ideia de alguma letra junto com a melodia. Já canta junto com uma coisa. Normal, normalmente é melodia. Também. É. Normalmente. A maioria das vezes são melodias. Qual que é a diferença da. da... A letra é a letra. letra é, é a letra. poesia. Sim. A melodia é o. A melodia, o a melodia o que é, que que é? é A melodia é a, a parte cantada. É o la É o la É o do Rei de sabe? Eu acho, a melodia, letra, eu acho, acho que a, me eu acho a melodia seria uma linguagem mais universal. É tipo pra isso. Pra todo mundo conseguir gostar de uma música. Não é necessário a letra. para o mundo inteiro gostar de uma música. Mas sim da melodia. Oh. Tanto que, por exemplo, a chama de amor. Que a Tá, fez bastante sucesso, tá fazendo bastante sucesso, né? Ah, inclusive eu soube que vai entrar um integrante novo, né? Na L9. Ah, é, vai sabendo hoje. a gente ficou sabendo hoje. Vai né? entrar um integrante novo, vai. fiquem até o final. Se tiver <laughs> alguém olhando no buraco da fechadura, vai. vai entrar um integrante novo. Vai ser a L10 agora. Não vai <laughs> ser mais Vai ser a L10. Em primeira mão, em primeira vamos mão. ter a audiência. A audiência, como é? A audição. a audição. Vamos ter a audição da L10. A L10. Com chama de amor, hein? Boa, boa, boa. É. <laughs> Eu tô com medo. <laughs> eu também tô. Porque... Eu também tô com medo. Por quê? Porque eu acho que vai ser meio TikToker. Ah, tá? mas boa, boa. Vai ter? Ah, vai, vai ter, ter mais. Ah, maneiro. Porra! Maneiro. Cacetada. Mas aí... sabe que no início do TikTok eu tinha um preconceito, falou, Thiago, queria criar. Eu falei, porra, mas o que a gente vai fazer? Só tem dança nesse negócio aí. Aí ele deu umas ideias de fazer uns conteúdos de gente. Cara, olha que curioso. É. é, o TikTok no Brasil chegou em 2020, né? Se não me engano, né? Só tinha mais dancinha e tudo mais, a gente não entrou. Aí começou a crescer muito, começou a entrar comédia, culinária, música. Em 2021 a gente entrou. E o Matheus estava internado no é que hospital. É porque eu tinha tirado apêndice, tive, tive apêndice. Eu tirou tirou apêndice, a pênis, tive a City. Você tirou a pênis? Ah, tirei. E eu Encargo. Você também. Tirou também? Você tirou. Do nada deu uma dor assim, É, foda, é Matheus fez assim também. Eu não passava, eu não passava. É. é. Aí, o, Aí o, Matheus, lá. o Matheus no <laughs> hospital lá, eu mandei uma mensagem: Matheus, vou criar um TikTok pra gente. Começar a postar uns vídeos. Você sabe quem me falou de TikTok? Foi uma, eu fui uma feira de, de profissões. E aí me colocaram como youtuber, né? Eu, tá. até, eu até falei, porra, cara. Isso é foda. Aí o pessoal acha a <laughs> gente no shopping. O pessoal acha a gente no shopping. Ah, vocês não são do TikTok? Eu falo, mano... <laughs> não, é, você fala, porra, não. É uma plataforma sou, que você usa para se Deus divulgar. É pra julgar, é. Uma mais, né? E aí uma vez uma menina e falou assim, você precisa abrir um TikTok. Cara, um TikTok. Juro, isso foi bem antes de 2020. Já estava na pandemia. Deve então, ter sido isso antes, então. Eu, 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 a menina veio me falar por isso que a gente fala. Né? Que é, sabe o que acontece também? Vocês já, tá um véio, ou queira, você já tá tão, tão velho queira não velho. queira, vocês já estão Então, tão, pra essas coisas já estão. Essas velho. coisas começam <laughs> com a galera de 17. É, mas é. Entendeu? 15, 17. É, e... que eu falei, eu acabei o em 2016, não tinha ninguém fazendo dancinha na escola. Eu não me lembro. Eu acredito que hoje. Não, no hoje em dia. O é pessoal né? deve, deve pedir pra ir no banheiro pra você dançar no banheiro, tá? É. Não, não Mas um intervalo, mas é um recreio não, que fala. pede? O cara faz no fundo da sala. <laughs> Pô, professor, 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 professor dança. Cara, junto. dança <laughs> junto. É. É. Professor dessa cara dança junto. Professor dança junto. É tipo assim, a citosina, a, citosina, a gitonina, e lá lá lá, faz ATP mais P. E vai ensinar com com, <laughs> com dança. De toque. É, antes ensinava com música, né? É, Os cursinhos é mas ensinava com música. Mas eu lembro, até no ensino médio tinha aula de biologia, botava musiquinha. É, porque é pra memorizar no é. médio isso é. cara eu tô com medo será que caras estão fazendo dancinha de Tik Tok para memorizar ah, Pais, eu, não duvido, hein? eu não duvido eu, não duvido. eu, não duvido. eu não. também não duvido aquele não, professor não. mais brincalhão sabe ah, eu, com certeza porque, Deve... porque eu, eu também entendo porque assim a criança fica tão alienada para esse para esse mundo isso que para ela prestar atenção Se e aprender trouxer... mais fácil você traz é, não o mundo dela para porque... o conhecimento ali do enfim história matemática e faz ela aprender. Ah, é até, faz nesse sentido, caso é até era. legal. É, isso então, faz caso, sentido. Eu acho que Mas é, é doideira pensar como, como muda rápido as coisas, né? Não, demais. E eu lembro que. E é engraçado que às vezes você. É, apesar que tem coisa que não pega. Eu lembro que esse TikTok eu falei: ah, isso aqui não vai pegar, é muito curtinho tal, efêmero, né? Você põe ali e tal, não sei uhum. o que lá. É, e se tornou o um monstro que se tornou. E eu lembro que a menina falou: não, e você ganha dinheiro. Você ganha dinheiro. se é. E aí eu até lembra, Renan? Eu cheguei falando do TikTok, eu falei, pô, me falaram TikTok. Foi quando a gente abriu. A gente abriu e deixou lá. Entendi. Abriu e deixou lá para ver o que ia acontecer. Mas criou conteúdo para lá também. É, depois a gente começou a criar. Tá. Hoje a gente tá com mais de 200 mil lá, né? Sim, legal. A gente tá aqui. Que é pouco para os níveis de TikTok. Apesar é, que. O TikTok é curioso, né? O pessoal tem muito seguidor mesmo, né? Muito, de Não, repente é, ele vem é, vir mais viraliza, Instagram, Instagram, viraliza é, mais é. fácil que o. Ele que o viraliza mais fácil. É, é, é. Vocês começaram no TikTok? no TikTok? Começou a viralizar no TikTok. É. Não começamos no TikTok, mas começou a viralizar no TikTok. Não, isso. Não, mas é. começar eu falo assim. Vamos lá. A L9, desde. Não, a gente L... começou lá para 2017. Era... Mas antes disso, vocês iam em festival, essas então, coisas? Então, antes de 2017. A gente tocava com amiguinhos de escola tal, era muito mais uma coisa de show talentos aqui, não era uma já coisa muito. A traba... Show de talentos, é, já, chegou, já chegou a trabalhar com algumas pessoas no meio da música. É, a gente tentou trabalhar com alguns produtores, só que a galera sempre queria mudar muito o estilo, sabe? É. Um... Porque não, realmente não é um estilo popular o que a gente faz. Pelo menos não tem muitas, muitos grupos fazendo. Então a galera, antes que a gente queria transformar a gente sertanejo. Na época do Andrew Direction tava fazendo sucesso, e queria fazer a gente boy band. <laughs> boy band. Então a gente queria fazer bicho a porra tudo, toda. tudo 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 menos tudo. o que a gente queria tudo tudo <laughs> não. não então é isso, é mas cara que é. isso que é muito louco é vocês foda. sempre quiseram essa linha meio meio psicodélica é a gente sempre sim. quis fazer rock sim. rock rock né sim mas, eu mas eu fazer, fazer, fazer o rock. visual sim, isso sim isso sim né sim. a pegada a gente uh -huh. vê que é uma pegada de que é aquele aquele uh, rock inocente sim, que sim, trazer sim. que é proposital a gente sim, percebe uh -huh. que é proposital sim. né vocês escolheram fazer isso e a, é gente... Que a gente a identificou mais com essa pegada, É, né? a gente, a gente é gosta importante. bastante da, das aberturas vocais é. também que rolavam nos anos 60, que Everly Brothers, Ficou né? muito Começou lá, ficou assim. meio lá, sabe, essas coisas, né? É. Parou um pouco de aparecer, né? Que, é. o, e que o pessoal às vezes acha que é fácil. Aquela aquela... É, que vocês fazem aquele. O drive. É drive. Né? É. Aquilo, mas você pega as musiquinhas dos Beatles. Que eu é me chama de amor, tem drive, né? Pra caramba. A, as, é. Você pega, tem, por exemplo. E até hoje eu não sei como é que não fica roco fazendo. A, sabe que a gente também não sabe? Eu também não sei como não fica É, é meio natural <laughs> pra gente, assim. A, a, a minha voz, por exemplo, quando não, eu vou cantar... Não, mas vocês ficam rouco. Ou não? Não, não, não. não, chega a ficar. Vocês roco. conseguem fazer. Não, a gente não fica roco, ah, não. Por exemplo, machuca, por exemplo, a gente fez um. A gente fez. Em outubro, a gente fez o primeiro show em outubro no teatro. Após realizar, né? Após realizar, né? O show de lançamento do álbum. É, dois shows esgotados, seguidos, né? seguidos. Os dois shows rolou bem. Sabe? Se a gente porque... perdesse a voz no primeiro show, a gente não conseguiria fazer o segundo. Fizemos dois shows no mesmo dia. Eu até hoje não consegui muito, muito descobrir, porque eu, eu faço palestra e ela beira o stand-up, assim, sabe? Eu grito muito, brinco ah, e tal. E, <laughs> cara, no final minha voz. Tá. Então, mas é, é, é diferente de gritar. Exato. Mesmo que é aparenta diferente. ser grito, é diferente. É, diferente. Porque a gente, sente a gente sentar senta numa festa, alguma coisa, com uma música muito alta, você conversa alto com a pessoa, aí você é, vai perder é, a cara, voz. Tá Eu vou perder a voz, você você vai perder eu vou ficar louco. Mas cantando assim, a gente não fica. A gente não fica. Óbvio, a, a corda vocal é um. É, é... Às vezes você acorda num dia que ela não tá boa, né? Pode tá. não sair tão perfeita da forma. Né? Porque não é uma corda de guitarra que, se tá ruim, você troca lá e troca. É. Pô. E, e o e que, que você faz para O que, que vocês fazem pra quando a voz tá cansada? Ah, a quando. Tá agora tá, né? a gente agora tá fazendo fono, então tem alguns exercícios de aquecimento, sabe? A gente começou agora. Porque começou a aumentar show, então é uma coisa que a gente se preocupou, poxa, não pode é. perder a voz. É, mas se sabe? Não, mas se não tem show, se não tem nada, a gente evita cantar. Você vai estar cansado. A gente segura. A gente segura mesmo. Pra não forçar, tá. pra não prejudicar as, as cordas. Agora, se tem shows se tem uma entrevista. Se tem alguma coisa aí, tem que ir mesmo, assim, fazer um exercício de forno ali e pronto. Saquei. Você pra sabe não... que uma vez, eu, eu, eu já perguntei para várias pessoas assim, né? <coughs> assim meu qual? O cara falou dormir. É bom também. Tipo assim, uhum. cara, dormir uhum. é o que vai fazer sua voz voltar a. a... Uma vez comigo no estúdio, eu lembro que ele estava <laughs> gravando e eu estava rouco. E pra melhorar na hora eu fui tomar café. Eu não gosto de café, mas o quente do café aliviou. É, okay. é, Deu uma, não, uma aliviada. Deu uma aliviada, é. sabe? Eu não sei se é bom, se é saudável. Eu acho que foi mais uma anestesia. Então, é porque, assim. Só uma pra anestesia. Cantar assim. No momento, sabe? É que tem muita coisa também. Por exemplo, agora, de manhã, né? A gravação foi de manhã, né? Não lembro, foi de manhã. É, Era de manhã sido, a voz também tá tão legal. Tá num, você não falou você muito não falou ainda. ainda. Então ela não ficou completa. Então agora para cantar é mais difícil. Tá. Pra chegar pra cantar agora, vai sair pior. Não que fique ruim, mas vai sair pior do que ficaria mais tarde. Mais tarde. O certo seria agora, vamos parar, vamos fazer um aquecimento local. A gente já percebeu em ensaio. Então, a gente, às vezes tem que marcar ensaio de manhã, nossa voz não tá tão legal, assim, sabe? Pra cantar é, de manhã sim. é muito chato, cantar de manhã. Aí tem esse, esse lance. Mas então, não de... cantar tipo, pro TikTok em segundos, cantar tipo um show, sabe? Sim, um show? Né? É, uhum. tá falando isso, né? Não um videozinho de curto, né? De 15 né? segundos e tudo mais. O show de vocês dura quanto tempo? Ah, um moro, uma, uma hora e 10, nós, 20, uma hora e 20 25. estourando, assim. É, por aí. Só 20 moral ou. Então, agora a gente tá aumentando com Então, de 20 músicas, tem cinco covers, vai. Mas... Tem cinco. Versões, cinco ou quatro? Né? A gente colocou quatro últimas. A gente quatro faz uma versões, da Rita Lee né? e três da Jovem Guarda. tá é. Entendeu? Estão sempre nacional. Então, agora sempre, tá sempre, é, sempre nacional. Sem esse ah, é um bom esse gente tem, a sempre é a, muito legal. É, a gente tá. gostou disso também. Porque, querendo ou não, a gente, a gente pega as músicas da Rita Lee da Jovem Guarda e traz o nosso estilo. Então, quando a gente já na internet, tem crianças que não conhecem. E elas acham que são músicas autorais tem, também. Tem é criança que louco, ele sei. achou que a Estúpido Cupido era nossa. Olha que loucura. Estúpido Sim, Cupido é, era nossa. Porque não, não, teve, não tiveram contato. E, aí, não tem e se contato. você cantar em inglês, ela vai sacar que é cover, então. É óbvio, vai é sacar que é cover. <laughs> então, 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 mais, saca... ou, menos, mais e, ou menos. Então, mais ou menos. É, porque porque a, gente, essa, né? a gente fez um, um, um é cover em 2021, é 2021. De Natal. De Natal né? Uma música de Natal. Santa Claus is Coming to Town. Do Frank Sinatra, né? É, acho O Jackson 5, eu não sei se é a composição dele. É, não. O famoso Frank Sinatra. É, ele que ficou famoso com ela, né? O Jackson 5 já regravou <coughs> essa música. A gente também quis gravar nossa versão em inglês. E teve gente achando que a gente compôs em inglês. É verdade. Sim, mano. porque você sabe que é. o, vários tiveram essa situação. Principalmente a Jovem Guarda. Né? Vocês estavam até falando que vocês foram no, no Ronifon. Sim, con, É E que não tomaram café, né? É. Aqui <laughs> vocês podem tomar aqui, café! O Ronifon é assim. Cara, pega e o o Ronifon é assim. Vou Eu até vou... pegar um pãozinho aqui. Eu vou explicar. Ó. Você falou que você foi lá também, né? Fui. Então... É porque na hora H você tá conversando, vem aquele. E é uma chefe de cozinha. Então um omelete top com pesto, sabe? Era um negócio top. Caramba. Brigadeiro de pistache, umas Nossa. coisas. Nossa. Aí a gente querendo comer, aí canta um pedacinho, você tá com a comida na boca. Não dá e pra... lá... Canta um pedacinho aí pra é. gente. É... É... E lá é ao vivo. Então, assim, canta um pedacinho. A produtora tá assim, ó, canta, canta, canta. Porque vai é ao é... vivo. Vai acabar o programa, vai ter o outro no ar. Aí quando acabou, eu queria, eu queria... já entrar outro, eu queria, calma, eu tô comendo aqui a coxinha. não tem que sair e então... tal. <laughs> Leva o prato, né? Não, é, podia, não podia levar o pratinho. Não sei o que, é que eles fazem com aquela comida, deve ser pra produção é, lá comer. Comem, é. Eles comem. A, a, a chefe lá, não lembro o nome dela agora, até seguiu a gente, porque ela, ela é fã nossa, né? A é. gente seguiu ela, a já, chef né? A chefe de cozinha, é verdade. cozinha. Ela deixou um monte de coisinha preparada para eles Feliz o brigadeiro né? de pistache, deixou para eles a produção. A gente não comeu nenhum brigadeiro de pistache. Então, né? e voltando, o, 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 o Ron Von, aquela, meu bem. Os Beatles é. em português. É girl. girl. É girl dos Beatles. Beatles. E na muita. jovem guarda, acho que a maioria era é, de fora. Back, o Renato é. E Não, Renato dos Caps. No Renato dos Blue Caps eram praticamente todo o repertório dos Beatles Dos Os Beatles em português, em português, né? Pois é. Aquela até aquela menina, menina Linda, linda é linda deles? Menina Linda. Menina Linda. Cash on no better, na, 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 Sabe? Na, né? na, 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 é, era tudo. Mas é engraçado que até a uh, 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 como é que chama? O mono Fala de novo. O onomatopeia? Que são só os sons ali que significavam, uh -huh. eles copiavam. É. Essa do Meu Bem, né o Girl, você assim, Girl. É. Ele faz aquele. É. É. <laughs> o jeito de cantar. Tanto que o Renato Samos Buqués. Risada! O o cara. Na... É. É. Você sabe que o Renato Samos na época, era, tipo, era uma banda. Fudida pra caramba, porque eles faziam o que os Beatles faziam, mais ou menos, na época de português. Bom, né? Fudido de bom, de bom, de bom. <laughs> é Porque não tinha internet, tinha nada. Os caras conseguiam tirar o que eles tiravam só usando pelo disco. Era não músico, era algo um tão eram, simples. Eles eram músicos de estúdio, né? Então aí o Roberto Carlos queria ter músicos para gravar e chamava o Renato Osmocaps, porque eles gravavam Estilo estilos Beatles. Eles eram a referência, de era, pra era referência de banda para gravar. Era referência de banda. Era bom demais. Hoje em eles dia, com a internet, era muito, é muito mais simples você pegar detalhes das gravações, é, das vozes. hoje, falando assim, é mas... fácil, né? Pensa é. na época, os caras não tem nada. Escuta música na rádio. Ou no vinil, né? E aí tinha Ele que vai tirar. tirar. É. Acordes, né? É difícil, cara. Não, não é faço, tão não. simples não, né? Na época. Tem bem, tem que e a galera, bem, quando é, eu lembro de... Né, um, eu tenho amigos que, que, que viveram mesmo os anos 60. E eles falavam, tipo assim... Oh, a gente, os caras gravaram a sua música. É. Eu ouvi lá na rádio, ou o cara viajava, trazia. Olha aqui, os caras estão te copiando, plagiando. Uhum. Não, acho é o contrário e tal. É, Mas tá a bem. galera não, não botava uma fé, porque demorava três quatro 3, 4, 5 meses. Sim. Uhum. Ó, o Calhambeck demorou dois anos, cara. É. Ele foi lançado tipo, vai, 60, ele lançou em 62. Ô, o Robert fazendo... Carson, é, é. é que demorava para chegar as informações aqui, né? Muito. E essa galera, acho que tinha como ir para fora, já pegava antes. É, às vezes até a gravadora... Estourava é. lá falava, tá então, estourando é. isso aqui, ó. Tinha vamos... a gravadora vamos... também por trás. A né? gravadora ficava muito atenta, tipo... Se eu não me engano, tipo... Você lembra do Polegar, do Gugu? O, as músicas do Polegar eram tipo de grupos aqui da América do Sul, sabe? Que é, não chegavam sim, aqui. Era me grupos mexicanos? Era mexicano. Enfim, aí eles faziam em português. Então tinha alguém já atento que tava rolando lá. Ó, tava fazendo sucesso trazer pra cá. em português. Cara, e música tem muito isso. Vocês acham que tem... O, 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 o plágio e tem a inspiração, tipo assim, coincidiu? Eu acho que existe Quem a coincidência, é... porque você pega, sei lá, Beethoven, Mozart, os casos, eram milhares e milhares e milhares de, de melodias, que pode acontecer de ficar muito parecida, né? Thiago? Sim, sim. Entendeu? Mas, gente, vamos, vamos começar agora a ir para um, um. pegar se <laughs> é... Como é que chama aquele. O... Story to, Heaven. Story to Heaven Led Zeppelin tem Led Zeppelin tem plágio? Zeppelin, tem o, é. O, como é que chama Olha lá o. Eu não vou lembrar, mas eu sei qual que é a música. Deixa eu lembrar. É, é eu não vou lembrar. O... Eu, fui, eu sei que teve processo, inclusive. É... É. Mas o Led ganhou. Oh, o você processo. pega, por exemplo, a Horror of Love, do Led Zeppelin, sabe? É plágio, é plágio também, inclusive é na plágio. letra? Qual que outra é o nome que Eu não lembro. Super famoso, cara. Não me lembro. Mas é, do do é plágio também. É um plágio, até a letra. Até a letra. Aí eu acho que foi proposital, porque a letra, né? Procura aí, é. Plágio Starry to Heaven. É. Chama. Acho que é. É. Como você vai pegando música do, do George Herschel, tem a mais. Apesar que a gente vai poder tocar, né? Se tocar, vai dar direito autoral, é, né? Não, que não é. pode. Porque... É, é, realmente é, não pode. Que é o. Como é que chama? Tem o um nome da banda. Só que sabe qual foi o problema? Essa banda chegou a participar de um festival onde o Led Zeppelin tava. Isso que é. Eles escutaram. Né? Ah, mano, teve aquela história do Rod Stewart, você lembra? Sim. Ele veio pro Brasil, passou carnaval aqui. Jorge Ben É, cara, e pegou a música dele que tava estourada aqui. É. é. é, é, é. é, é. E aí ele perdeu o processo também. Né? Perdeu o processo. Foi. Porque foi, mesmo. Tem, inclusive, da. Qual que é o nome do. Tem... Spirit, que é o nome da banda. Não, Spirit é o nome da. da... Música. Da música. Da, mus... da banda? Não, da banda. Eu não me lembro. É Taurus. Taurus. Era isso que eu queria Taurus. lembrar. Taurus. Taurus é o nome da. E, cara, é muito parecido. É, mas, mas mas intro... tem, Eu não tem... lembro a introdução que é parecida? A introdução. A introdução, Sol, A introdução, que né? era. É uma coisa é. Bem, bem confusa a plágio, <laughs> porque a introdução de música seria considerada arranjo. É, essa é uma é no... parte confusa. Porque aqui no Brasil, pelo menos, quando você vai registrar uma música na Biblioteca Nacional, você registra a letra e a melodia. Se você quiser registrar o arranjo, é outra partitura que você tem que fazer o arranjo. Mas a melhor das pessoas é letra e melodia. Tá, e o que, que é o arranjo? O arranjo seria o riff. O riff de guitarra, o, o, introdução. o solo de guitarra... É impressionante, sabia que eu, le, eu lembro introdução. que... Eu, eu, a, gente, a gente percebe isso quando conheço alguns produtores. Muitas pessoas chegam com uma música, violão e voz... Sabe, já e... começa a cantar... Por exemplo, começa a um, pegar um violão aqui e começa a cantando já. Essa direto. é a minha direto. música. Essa Mas é a minha beleza. música X. Como é que começa a música? Vai começar cantando direto? Aí ele manda Não, pra um arranjador. Um Esse arranjador faz o arranjo. Aham. Aí ele faz um riff, que seria a introdução de Start Your Heaven, por exemplo. Do arranjo. Aí tem e esse arranjador em... é. não faz parte da composição. Entendi. Só que no não é claro. rock, sim, porque no rock um riff de guitarra, um solo de guitarra, um solo de guitarra muda a música, né? Sim. As pessoas sim. esperam sim. esse momento. Assim como a introdução de Smoke on the Water, do de Purple, também seria plágio. Seria plágio. É de brasileira, música é moça nova. Uma moça nova antiga, É, que. É, é! Do um... Brasil é. É meio que. Mas assim, eu também penso: como é que eu vou falar que é plágio? Que é uma escala de blues. Padrão, são, sabe, então, é só Isso é complicado. Escala blues padrão. Como é que eu vou falar que o cara inventou a escala de blues então? É. Não, então. Ele é. começou aquilo. É complicado. Alguém é tem o complicado. saco uma vez numa postagem. Foi? Já no do... Você falou, olha, a gente faz isso daqui. O cara, isso daí o Beatles já fazia. É, mas os Beatles do cara, já cara mas o cara já, o já, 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 já pegou. pegou é, viu, então, o cara faz, é, criatura. É. tem a música Story Standard dos Beatles, que eu baixo. A gente colocou essa linha de baixo Como você. Eu coloquei na Bicho Paixão assim de baixo também. Nossa, mas essa linha é. Que é do Chuck Berry. Vários Rockabilis. É do Chuck Berry. Que é aquela que é como é que chama? É, é tríade que vai assim: Tum-Dum Dum. Tum, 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 tum. Como é que chama isso aí? Tem um Tem nome. Tem um nome, é verdade, nem sei. Tem um nome. Tem um walking. É que assim, walking best seria é mais pra jazz é A gente é, a a aqui, a aqui, sabe tocar, só que aqui, é aqui, aqui, nome, aqui, aqui. a gente é meio ruim de nome. Aqui, aqui. A gente é meio ruim de nome. Não, mas né, tá tá é. Falando. Só faz isso. Tum, dum, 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 é escala, né? É, escala, é escala de blues, É, a escala. é a escala de blues Eu vou te falar, a gente sabe tocar os instrumentos, só que a gente não estudou numa escola, tá? Então a gente não sabe muito os nomes. Entendi. A gente sabe tocar. A gente não sabe ler partitura, por exemplo. Entendi. Mas falando disso aí. Cara, falar em partitura, vocês viram que eu tava com a partitura de, é, de Yesterday ah, na é? mão. Que legal, pô. Mas a, pô, a, a, a real? A real. Pô, aí é foda. A real com a assinatura do George Martin, John é Lennon, Paul McCartney. E os caras ainda erraram, é é, rabiscaram <laughs> assim, a partitura. <laughs> Mas como você... Porque o, o, o cara sentou aqui, o Tudo Sobre Vitor, né? O são O cara tem um monte... Ah, dos dos Ah, cabelo. eu vi que você postou o cara aqui. Eu então vi, acho é que eu vou até pegar um teco do cabelo de vocês, guardar. <laughs> É uma boa. É, é uma em algum momento, Bicho, falando nisso, grande. olha que loucura. Teve num show, já tá começando a ter fã doidão, mas eu acho legal, né? Eu acho maneiro. Não, mas eu acho maneiro pra caramba. Fã doidão. É, porque é o que a gente sempre sonhou. Teve... Sim, né? É, então, foda-se. <laughs> <laughs> é o que a gente sempre sonhou. Teve num show que a gente fez, foi nesse do, do Teatro MC, que esgotou aí. Aí, foi, na, é. na hora de tirar foto com a galera, a gente foi para fora e esse rapaz, ele pegou, a gente deixou o setlist grudado no chão, ele pegou o setlist e tinha caído um fio de cabelo meu, ele grudou com o Drex, na hora pediu pra gente assinar. Oh, aí caiu um fio de cabelo seu aqui, Matheus, estou guardando. cara. É, porque isso aí é em algum momento, né? Daí vai... o cara vai usar para algum trabalho. Ele não, não chegou e lá. falou assim, dá licença. Não, isso não aconteceu ainda. Pegar no isso peito. É daí do... do... tá, eu vou fazer. <laughs> Olha aqui! Ah, agora eu tenho o pelo do peito! Pô, isso aqui, dá um corte bom, Vai hein? Aqui, ó. Dá um corte maneiro. Só eu tenho! Só eu o tenho! Pelo do oh, peito. Chupa, morgado! Sabe, <laughs> eu tenho verdadeiro Você sabe, sabe que lá no The Noite, quando a gente foi... Você sabe que lá no... Puta que pariu! cai tem mesmo ali, ó. Três ali, ó. Pronto. Só sabe, eu tenho! Você sabe que lá no The Noite, tava na pauta, ele pegar um barbeador e raspar, raspar no um programa. Pouquinho. Não o, inteiro, né? Um pouquinho. Um só. pouquinho, assim. Mas, pô, mas, o, Danilo no mas o papo rendeu e tal e não, não seguiram a pauta. É, Eles até preferem, né? Quando não segue a pauta, quando é. o papo rende. Eles tem barbeador aí? É, pode fazer. <laughs> tem tem que medo. É. A cabeça. O medo. Mas, oh, mas faz no final, senão vai ficar feio, né? Faz <laughs> <laughs> Fica não, é, não, é. aí tem que fazer igual não, quando você passa só. na faculdade, né? É. faz assim, quando assim, vai assim, acabar com o peito, né? Faz aqui só no meio, ferrou, assim, ó. Aí ferrou. Sabe quando o pessoal pega aqui e faz assim: aí é. só no meio. Aí, acabou. Aí, Fica foi, só na cabeça, lado, a cabeça assim. né? Acabou. É. acabou. Tipo o buzo. Né? Aí vai <risos> acabar <risos> a nossa carreira, Você né? cortou é. seu pelo no peito. É verdade, Thiago. Acabou a carreira. Cara, e você sabe que eu achava que era de mentira? É mesmo? É mesmo? Eu achava. Eu tenho pelo pra caralho, é foda. Eu falo, brincando. Se o, pe... Se o peito é assim, você imagina os outros lugares. Que não pega um sol. Que não pega um é, sol, é... que ninguém vê. Então escondido. Não, mas como você deixava a camisa aberta uhum. e, e né, todo um estilão e tal? Eu falo assim, cara, será que o cara. Tem aqueles quem usava muito aquilo era o como é que chama aquele vamos aplaudir como é o como augeu ah, augeu ele usava um negócio no cabo para fazer é? Eu não sei. É, você joga você fica cabelão ah eu ah, vi tem... achei um spray é que foi aí a... eu, eu sei que ele foi é ele que usa, que né? aumenta o cabelo ele tá. usa isso aí? Ah, não usa é. Que é muito é, tá, né? eu achava que você dava um macho macho não, não uma, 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 uma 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 como é que chama uma pintada de pelo, sabe? Oh, Pô, tipo, daria, hein, mano? Olha lá. Imagina, imagina se eu fizer isso. Olha lá, olha lá. Pra você... Ser, mas eu... será que funciona pra pelo no peito? Funciona. Olha lá, olha o carequinho ali, ó. Chama, não sei o que lá, Você, Você joga... Olha lá, olha lá, lá. Porra. Olha lá, você joga no cabelo... Eu vou usar isso aí. Porque ah. o meu pelo no peito, uh -huh. eu tenho um pouquinho, eu tenho menos que o Matheus, só que o meu pelo no bem peito menos, é, né? é liso. é, é Então, bem joga isso aí. Isso é pra engrossar então, o Mas pelo. é liso? Eu, eu, eu acho feio. Fica é liso, parece que eu passei chapinha no pelo peito, cara. É, é tipo não. peito de japonês. É, né? tipo isso. É, o o pelo é liso, ele cresce liso, não fica tipo enrolado igual o Matheus. É, não, mas eu acho que tá bom assim, entendeu? Liso. O, claro, só o, pode liso, ser é, um peludo. o peludo e o pelado. É, exatamente. <laughs> você pega vários estilos, <laughs> vários de, estilos. de fãs, entendeu? <laughs> vários fãs. Quem quer um peludo tem uma coisa. É, é verdade. Atra quer... Atrai a senhoras. <laughs> atrai. A gente tava, ah, no, tava num shopping em Araraquara. Mas foi estranho, não sei se foi atração ou foi ser estranho é, mesmo. É a, a gente tinha acabado de fazer o um nosso show em Rio Preto, que a gente fez agora dia 11. A gente tava voltando para São Paulo só. É, passando no shopping de Araraquara pra comer lá. Várias pessoas tirando foto com a gente, foi bem legal até. Mas uma senhora chegou só no Matheus e falou assim: ó, a abraço é de graça. Ela me abraçou. Uma senhorinha esfregou um pouquinho a cabeça no pelo. Assim. Não, não fez, esfregou. É. <laughs> abraçou e vazou. É sério mesmo, é sério cara? Sério Teve tipo assim. E é, aí, encostou a sua cabeça, deitou assim. É, mas. <laughs> foi estranho, foi estranho. Foi inesperado. Passando, é, eu fui assediado. Tão... Foi assediado. Passaram Verdade. a mão nos seus pelos. É perigoso. É, é. Esse, esse, tem esse lance <laughs> é, já de. É, vocês namoram ou não? Sim, sim. sim. Vocês sim. dois namoram. Sim, sim. E elas têm ciúmes da sérgio Ah, assédio? bicho, nada, nada grande não nada grande, nada grande. Tão... não tão... que seria nada não, tipo... grande ah não tipo ninguém morreu conversa... ainda não tipo... <laughs> é tipo isso ah não mas conversas normais nada demais, sabe tipo nós estão sabendo lidar porque é uma é algo que a gente até conversou com elas porque tem que saber lidar porque o assédio existe existe tem... não não, tem como não fugir. vai ser nossa culpa e quanto mais assédio tiver quer dizer que melhor é tão isso. é melhor pra gente né então... Então... sim tem como é, é normal a da pessoa entender se ela não entende não tem como né? não tem não como, tem como, como ligar. eu acho que música tem mais ainda isso tem, sabe? tem o, o, o astro de rock lá sabe sim eu acho a... só de subir em cima do palco cara sim. sem você ser conhecido é isso você pode aí. ser desconhecido não, o, o palco é o palco, mágico né o palco te dá uma beleza extraordinária é que, que a... todo mundo quer a minha esposa você. Adriana ela fala assim né é, e ainda que as, as, as suas digníssimas conheceram vocês já tocando também vocês tocavam com 11 anos né é, é sim então sim. a me... gente não tinha viralizado ainda agora imagina eu ela me conheceu sendo comerciante ah não Nossa. é aí, aí é mais assim, difícil ainda É, mais difícil é ainda. mas ela ah. fala assim tem gente que sabe chegar uh -huh. e tem gente que vem para tirar casquinha sim sabe que é essa tiazinha que já deu uma <laughs> Isso cinzenta aqui um pouquinho assim. Nossa, se fosse assim seria muito esquisito. Já é assim, sempre é pior. Não fala gente? Não, Porque concordo, o carinho, tem, tem o sede é muito legal. Não, abraça. Não, é comum, é, é E a pessoa chega, vai, ah, deixa eu tirar uma foto. Não, pô, gosto pô, muito do seu e trabalho. e a gente gosta, viu? A gente que, gosta é. disso. Nós que a gente gosta. Porque bicho, é, é reconhecimento. É, o sonho, é, é, o quer, né? é o que a gente a quer, né? o que a gente não quer. Não, e não é, é, é isso, um reconhecimento, cara? É, totalmente. Tem então a pessoa fala, pô, eu gosto do trabalho de vocês e né? tal. Porque hoje em dia a gente fica muito preso só na internet, só no virtual. Aí quando você recebe esse carinho pessoalmente. É muito mais legal. Né? É gratificante. Você percebe que realmente, pô, tá dando certo, cara. Você sabe que é, eu, eu, eu fiz esse, esse paralelo quando começou a surgir muito o infoproduto. Porque o infoproduto, o que, que é? Eu falo que é tipo assim: é o cinema. Uhum. Você faz um, um sucesso estrondoso. Você pega muito mais gente, só que você não tem contato com ninguém. É, é. é loucura. É muito raro é. o contato. Agora, quando você faz show, Sim. é para um número extremamente reduzido. Sim. Você tem lá 200, 300, 400 pessoas. Uhum. É. Só que o calor ali é. É, está cara a cara. É, é bem diferente. É, então. E eu, é a mesma coisa que eu falo de palestra e treinamento. Às vezes a pessoa fala, porra, mas não, não. Às vezes dá menos dinheiro do que o, o, o infoproduto, vamos dizer. Uhum. Mas, cara, eu gosto. Que nem. Porra, eu faço uma, uma, uma análise, dá lá meio milhão de visualizações, 500 mil pessoas ali. Só que, tá, elas me viram, eu não vi elas. Sim. Você nem sabe Sim. o que tá acontecendo. Você tá é. na sua casa. Se... É, você não é sente, é engraçado, você não sente, né? Agora, quando você é. faz uma palestra ali pra 60 pessoas, cara, é, é uma galera. troca. Vocês é, é sentem isso? Sim, total. Tipo, total. E, cê, e não tem essa. Ah, bicho, a gente grava vídeo às vezes pro Instagram, e TikTok, dá 10, 20 milhões. Mas você não sente isso, você tá na sua casa. Você só vê o número aumentado, você vê é o número. Número. É. Mas você não vê. Porque é Não não, é só um número. É só um número. Se amanhã o Mark Zuckerberg lá apertar o botão assim, desligar. Puta, é. Fudeu tudo. Não faça isso, não. não faça, faça isso, Mark, <laughs> por favor, Mark. Já era, cara. Então, mas você sabe que isso é uma coisa que eu penso? Tipo assim, vocês já pensaram nisso aí? Nessas, nessas... É, mas o que a gente quer é consolidar uma carreira justamente para não ficar só em rede social. Então, mas é isso que eu quero chegar quer Matheus. Mas, eu, isso, mas eu também penso. Vocês também. pensam aqui, tipo assim, você acha que o é, YouTube vai ser para sempre? Eu acho que nada não, é pra sempre, não. Você é é o Okut, né? A eu, não, eu não pra cheguei pra nem ver a cor do Okurt, eu não usei, eu era muito criança. Só que eu, eu, acho que eu não é sei, sei como era na época se, se o pessoal achava que ia ser para sempre aquilo. Não sei se era tão forte. achava. Sei, era tão é, forte ninguém pensa, ninguém achava, pensa, pensa que ninguém Instagram. Só frente. Ninguém vai acabar. Muita tem. gente postou foto só lá. Aquele bagulho MSN, bicho. Ninguém MSN. MSN. Não, mas você vê. Eu ICQ, acho, que, é. acho que nada, nada é para sempre. Dizem que né? até hoje o CQ existe, né? Mas é uma galera eu mais, Esse mais. Eu não sei. Eu não conheço. Esse eu não lembro. Você é, vê o. É o... Ah, oh. Quem conhece isso aí? Você não sabe nem o que é isso, né? Agora, o pessoal que tá se vendo pela fechadura vai lembrar o ah, oh. é. ah que que é Era, algum... Era quando chegava a mensagem, aqui. Ah, tá. Aí fazia. <laughs> oh, oh. Chato, hein? <laughs> Aí quando oh, se manda. Oh. É... Oh, oh. É exatamente. Põe aí o barulho do, do ICQ aí. Mas você vê, por exemplo, hoje em dia, o Facebook tá caindo. O, face? É, o É, o Facebook tá caindo. O Facebook consumo. eu acho que é forte ainda porque pouquinho, tem aquele Marketplace para vendas. Não, de mas, zábios, mas né? o Facebook tá caindo no, no sentido de, de né, usuários cara? ativos. Uhum. Usuários ativos. Tem que muito cansa, usuário, né, tem mais de bilhões de contas lá, mas não, nem todos são ativos. São menos pessoas ativas, é mais gente com mais idade. Você sabe que tem uma teoria aí que estão dizendo até que é, as, <coughs> as próprias redes sociais, no geral, as gerações de agora estão uh... cansando tão cansando e cansando da exposição mas eu tenho uma teoria que é por causa do que a gente começou lá atrás do bullying também tem eu isso. acho que como é. as pessoas estão ficando muito isso, vulneráveis muito muito difícil, elas estão preferindo redes que elas não se apare... não apareçam ah tipo Discord o cara cria uma continha lá é? com continha, fotinho de desanimados entendeu saquei, saquei. só que isso saca então que eu acho... não inclusive eu acho, isso acho extremamente perigoso eu acho muito perigoso também o Discord também. o cara acho fica lá só com amigos virtuais Tipo, o mundo dele é o quarto Inclusive, dele, até sabe? teve um caso aí de, de um grupo... É muito louco teve isso, Teve até né? um caso aí de um grupo no Discord de, de, com pedofilia, né? Muito, de muitas... Ah, mas acho que qualquer rede social... Você... Mas qualquer Discord Porque tem... Porque a rede social de... não tem... Você viu que não tem lei? Não, não mas tem um o, limite? Então, mas o problema ali é que você é muito... Hum. É... Como é que se fala quando você não aparece? É anônimo. anônimo ah, exatamente, o tá. Discord você é muito, muito anônimo, muito anônimo Mas o Instagram, né? o cara pode criar uma continha lá também, não pode? Pode, mas o Discord Sim, parece mas, mas que... Mas não é a, o Modus Operandi. Não, sei, é, não é, tem assim, um é. perfil, o Discord é um grupinho ali, um chat, né? Não é isso, Discord? Eu nem sei o que é de É, isso. é tipo um chat. É tipo um chat, né? Eu então não, o pessoal fala, deve falar muita merda, cara. Mas, é, é, então, mas é aí que tá, né? Esse, é, é, de novo, como o Matheus falou, <laughs> é, você falou, eu quero usar as redes para... Divulgar o nosso Divulgar. trabalho. Divulgar. É tipo aquecer título. eu trabalho, eu quero né? tá Vocês têm estúdio, né? Tem, Temos a gente tem um estúdio, de estúdio, casa. um estúdio pequeno, mas era um quarto, né? E a gente, no, no início, quando a gente era menor, a ideia era para não atrapalhar os vizinhos, sabe? É. Porque então, então, então quando foi feito o estúdio, não foi pensado em ter uma acústica sensacional é como um estúdio de gravação estúdio seria de gravação pensado, né? Já é planejado, Foi né? mais só para vamos impedir que o som vaze. Mas a gente gravou. Só lá. que a gente acabou tendo um som bem legal, no Isso também estúdio. facilitou muito a tecnologia, porque você não precisa mais daquela mesa de meio milhão de reais para gravar. É. É. Exato, sim, cara. Isso é precisa. muito bom, hoje em dia Entendeu? qualquer um consegue gravar, né? A gente já, já gravou as câmeras, né? É Exatamente. Tudo canon, cara. Onde não, antes disso, isso aqui porque... há 40 anos atrás, é. bicho, era Nossa. só o Rede Globo. não, não precisa tanto não. Se você pegar início dos anos 90, já era. Já era, É. É. é é, já dá 30, né? Eu tô... É, então. <laughs> é. Eu também... é. Mudei muito é. também, né? Mudei muito. Tirei só 10 é. anos. Mas, é, mas o podcast é uma coisa que a tecnologia permitiu. E o YouTube também, isso é interessante, né? Porque qualquer um pode criar um canal lá, se vai ter visualização ou não, é outra história. Mas você tem a liberdade de criar. Isso é bem legal. A internet é democrática nesse sentido, né? Muito. Porque é bem democrática. Porque qualquer um pode criar uma banda, postar o vídeo. É bem, postar um vídeo. bem ah, não, acho que, o que Você o não que depende demo... da grande mídia então, te mostrar. Mas, mas o TikTok e o Rios no Instagram, eu acho que democratizaram mais isso. Porque eles entregam o seu vídeo sem necessariamente um investimento. Exatamente. Muito. Isso é interessante. Né? O pessoal. Os a... Shorts do YouTube, mesma coisa. Agora criaram shorts do YouTube, né? É, é tudo que é novo, eles entregam com muita facilidade. Uh -huh. o, o início do Facebook entregava muito. Então, início, a gente já pegou e isso. E sem pagar nada. Então, a gente Exato. já pegou o Facebook lá numa época que se eu não colocasse pelo menos um cinquentinha lá, o seu não, vídeo. Não, não é. já Sabe? era. É. Nem então, para assim, os seus é. fãs entrega. É, né? o, o que? Hoje é o TikTok. O Instagram. O Instagram é assim, nem para seus seus É. é. Muita mas não vezes... entrega mesmo. O Instagram mas nunca... é complicado, cara. A gente ainda consegue ter uma boa performance com o no Instagram. O reels vai bem. Sim. A gente consegue ter uma boa, um bom Tanto que nosso perfil no Instagram se entrar lá, cara, parece um TikTok. É só, só vídeo, só, só vídeo, vídeo só vídeo. Cinco vídeos por dia. É, mas é o que a galera quer. É, né? não, tem, não ficou São só os cortezinhos. De foto, né? ficou, ali né? de... O Instagram fugiu das fotos para você crescer. Fugiu, tá? É, se você só ficar postando foto, é chegar só pros seus seguidores e olha lá. É aquela coisa. E, e como é que como é que chega os shows para vocês? Vocês que promovem ou é, é, existem Não, então, promotores a, a Mari, locais? Esse, esse do que a gente fez no, em outubro do MC, a gente procurou. Porque eu conheci é. o rapaz lá começou Ainda a conhecido. viralizar. Eu falei, ó, oh, tá começando a viralizar, vamos tentar fazer um show, acho que vai bem. Falou, beleza, tal, tá. a gente fez na casa, esgotou, ele quis abrir outra sessão, esgotou a segunda sessão. Aí A já partir procuraram. desses, as pessoas estão nos procurando. Aí já procuraram, logo depois, 15 dias depois, já tinha um show no Teatro Unimed que procuraram a gente. É. Legal. foi o um evento do Simoninha que é filho do Wilson Simonal ele Sim. tá é. fazendo, não sei se ele tá fazendo ainda por dentro não da sei, música eu não sei se é, acabou o tá... Smith também participou desse, desse festival mas enfim aí depois shows no interior estão é, procurando a gente estão produtores gente né que fazem o um evento ali e levam a gente e aí contrato falou ó, Contra, tá o contrato dia aqui, vem aqui tal, e tal e, e aí a gente começou a ter mais equipe também que a gente já, já tinha nossos empresários só que começou a entrar um rapaz para trabalhar para show <laughs> E tem, ah, ter, e tem que ter, porque é muita coisa. Porque vai viajar pra longe assim. A vã. Tem van. Tem hotel. Tem alimentação. muita coisa pra organizar. Pô, essas... Não tem como ficar tudo na nossa cabeça, cara. Não, não tem. Não é tem. muita não, coisa. Claro não. Ah, não, é a mudar. gente já tá explodindo aqui de tanta coisa. Não, Imagina não se tem. preocupar com o hotel. Ou como é que eu vou chegar? Lá. Tanto que em Rio Preto, quando eu fiz o show, eu nem, nem sabia como eu ia. Chegou no um dia, é a vã. Beleza, vamos na van. É isso aí. É isso aí. Tem Sabe? Que... Tem coisa que não tem como a gente ficar, ficar muito na nossa mão também. Tem que ir tem não tem empresários para. Não tem como. Não, não tem como. nem dá. Não tem tempo. A, a, a história <laughs> praticamente de todas as, as, as bandas, é... você tem aquele elemento que consegue fazer o, o meio de campo ali. Exato, tem e, que e, ter. E, e, e foco 100% você... em justamente crescer. É é e como ainda somos independentes, nós né? não temos uma gravadora Sim. injetando milhões, milhões no artista. Então, mas vamos lá. Cês, é... Não acontece pergunta, mais isso, não é por... mais. Então, pergunta não curiosa acontece. mesmo, assim. Você é... acha que hoje esse é o caminho tem isso não, não, não. existe eu mais sei, esse jeito de, de injetar milhões assim não, não existe mais acredito que não né? eu também acredito, acredito que, que não, não tanto que você pega só quando é aquelas que... cartas marcadas produtos como você falou você vai tocar isso isso tem com é. essas músicas é. desse jeitinho uhum. porque é, tudo é muito formadinho. formado muito montado é. né é, porque é. já existe um negócio eu acho de... que possa existir são gravadoras grandes que tem muitos contatos e um artista já chega com um investidor de fora para ajudar no projeto. É, o artista tem que trazer um investidor. Ah, ele vai acredito. ter que achar por aí. Ah, acredito que seja assim. Aí que é o mais difícil. A gravadora pode ajudar? Acredito que possa ajudar. Deve ter muito contato com a gravadora. Tem duas opções. Ou é o, que a gente pegou. o né? artista tem muitas boas condições financeiras ou ele consegue um investidor. Então, mas vamos lá. Ou, mas hoje também, com o TikTok e Instagram, ele não precisa de milhões e milhões para conseguir viralizar. Então, hum, isso que eu ia falar. Ele precisa pega, de um violãozinho e celular. Você pega celular. artistas por exemplo, Xamã. Independente não, porque antes você precisava de duas Resultinha, coisas, né? TV e rádio. É. Hoje é, o nosso público, eu falo até o meu que, né, é, não vê nem TV nem rádio. Isso é. é. Foda. Os caras não assistem TV nem rádio. Eu não assisto TV, cara. Eu não Mudou assisto muito. TV e, e muito, eu, eu, não, eu, não, eu não sou tipo o perfil. Sim, sim, é, sim, é, sim. Eu já estou com Nossa, mais eu, idade. Eu já estou com mais idade. Não, você não assiste mas, pô, lá, Imagina um moleque não assisto, de 17 anos, é, sabe? Entendeu? Imagina esses dois aí, entendeu? Ali, ó. Ah. O Rian e o, e o, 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 o então, é Bicho, é loucura que as pessoas não estão entendendo mais ah, TV. As pessoas compram aquelas Smart TV, ligam o Netflix lá e eles, nem ligam o canalzinho para pegar a TV aberta. Mas é, é, que não tem mais. Eu fui sabendo recentemente. Não e que... rádio. Eu não ouço rádio no carro. Essa você foi a sua playlist só playlist lá, Spotify, é. né? É, então, Spotify. É eu ponho ali, ou quer dizer, outro, também tem outro. Mas eu é praticamente. Sim, a, a gente já chegou aí em algumas rádios grandes aqui de São Paulo. Tem galera que escuta. Pior que tem, cara. Em não, São tem. Paulo, principalmente. É impressionante que tem. É, a gente sempre fala isso, até com o nosso empresário. A gente fala assim, parece que ninguém ouve, mas tem gente ouvindo. Tocou não, claro a chão de amor tem. na Energia 97, né? 97 FM? Eu não lembro o número. Energia, Rádio Energia. A gente nem sabia que ia tocar. Tocou de manhã, a gente Tocou. recebeu uma mensagem. de mensagem. Um monte de mensagem. Puta, vê vocês na energia, você vocês na energia. Eu ouvi no Uber, eu ouvi Uber. É... Não, rola, rola. É assim, então, quem trabalha direto. Então tem um público é... também, sabe? É... Tem um público legal. Não, tem, ainda Eu tem. acho que o rádio. A rádio TV hoje é importante para você consolidar. Isso que eu ia falar. Porque a gente, a gente percebeu que, por exemplo, a gente faz, sei lá, sucesso no TikTok, no Instagram, pra, pra criança. Lá. Aí o pai dessa criança pra levar essa criança no show, pra levar essa banda a sério, se ele não vê que a banda tá indo numa rádio, uma TV, pode achar que é só uma bandinha de internet. Sabe aquela coisa? Entendi. A partir do momento que você aparece numa TV, fala, porra, pera lá. Esses caras não são uma moral, ah, é dá, dá uma moral muito São bolhas, interessante. são os... bolhas. São bolhas, é isso mesmo. Você vai então, entrando. Olha... Eu conheço vários artistas de TikTok que tem muito mais seguidores que a gente. Artistas que tem muito mais seguidores que a gente e nunca foram numa televisão. Igual Sim. a gente foi. Uh -huh. Nunca foram numa rádio. Esses artistas não fazem shows. Não fazem. Não fazem shows. Porque não consegue. Só público de internet, você não faz show. É muito Essa difícil tirar é um show só com público de TikTok. Traz, tirar é muito o difícil. cara do TikTok pra eles. Tem que ir além tem que mostrar Porque que você querendo, é além da internet. O TikTok, querendo ou não, igual o Discord, o cara cria um perfilzinho lá qualquer só para ficar assistindo e falando mal dos outros. Facilmente, né, criança? Sim. Entende? Ele pode comentar o que ele quiser. Não tem lei, não tem uma regra, não tem nada, né? Vai embora, comenta. Assim como eu falei que tem muitos artistas maiores que não fazem shows, tem artistas independentes menores. Meu, Os caras fazem show na Barcelona lotado. Isso foi foda é. que a gente viu, né, mano? Né? A, banda, a banda Bala Desejo. Bala Desejo, conhece a banda? Não. Então, tem 80 mil seguidores no Instagram. Eu, pra ser sincero, nunca vi o som. Não ouvi pra, saber, pra dar opinião pessoal. Mas os caras fazem show na Europa, lotadaço. 80 mil seguidores. A gente tá com quase 600 mil aí, estamos com 599, eu acho, né? Eu não faço, vou na Barcelona, lotado. Isso que <laughs> eu falo, de repente vocês podiam estar parando <risos> na <risos> Europa e não Entende? estão sabendo. É. E não Entende? estão sabendo. Pô, mas é a loucura, ó. a gente vai tocar em Santo André em dezembro e no Spotify tem mais gente que escuta a gente em que Paris. onde vocês vão tocar em dezembro? Ó, a gente vai tocar dia 2 de dezembro em Osasco. 2 de dezembro? 2 de dezembro. Ah, não acredito. Por quê? Porque Por quê? eu ia convidar vocês para o meu congresso. Pô, é dia e Meu dezembro? congresso é no dia 2 de dezembro, pô, cara. Que não vai dar, então. Linguagem pô. silenciosa, cara. Dia 2. Então o pessoal que tá olhando pela fechadura, né, ah, se quer aprender a linguagem silenciosa na prática, sair de mentiras, traições, golpes, mira no QR Code, não é isso, Rian? É Ou então no primeiro link afixado. É. Eu ia falar, vocês vão encontrar a, a banda <laughs> AL9. Não, vocês vão encontrar a banda L10. A L10, <laughs> é exatamente. Cara, tá maluco. O primeiro aqui. show já vai faltar no show. Não, isso, ó. Primeiro show. A L10, mas o primeiro show que Exatamente, é seu o primeiro. <show> <risos> de <risos> <dele> é mais... <laughs> Não, ó, eu já tô querendo. Eu vou criar uma resenha aqui, se você é. toparem. Né? Nós vamos lançar a banda L10 aqui. Beleza, em beleza. Em algum momento a gente vai fazer ao vivo. Bora, <risos> bora. <risos> em algum momento eu sei assim, olha, agora com vocês. A L10. A banda L10! Aí começa. E aí o pessoal vai ver o que é. Eu tô <laughs> o que com vergonha. É? Meu Deus. Mas tem peruca aí, não? Não, mas é. Não, mas vai ter um. Não, alguma... o que a gente percebe? É inter internet é isso, cara. É passar vergonha, não ligar. E ganhar a visualização ah, não, em cima disso. Ah, não, <laughs> não foda E ganhar a visualização é. em cima disso. Foda ah, foda-se já. A gente já tocou foda nesse. A gente tocou tá foda-se faz tempo. É. A, gente fez, a gente já fez cada vez Falar assim: puta que pariu, cara. Porque que que nem que vocês falaram, né? Vez. Esse lance de vocês é, é, gostam muito desse estilo, que não é só musical, é um, é um lifestyle. Sim, Sim, é um totalmente. estilo de vida. É um, é um lifestyle. lifestyle. É um estilo de vida. É um Fusca, estilo de vida. Fusca, né? é um, Mas é um você sabe que é uma coisa que a gente sempre gostou. Mas você anda com aquele Fusca? Eu ando, eu não vou muito longe com ele, né? <laughs> não, não, não até é um porque teusão, eu tenho medo cara. Até porque eu tenho medo também, dependendo do que tem que estacionar pô não tem segredo Aquilo é para você arrombar aquela porta Nossa. é facinho né pô é uma chave, é, não, roubar, é chave, chave isso, igual cara. do banheiro que você tranca aqui a é, é um é, porta não, aquele carro não é para você andar de dia não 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 também é um carro tipo tem uma de 72 aí tem é um 53 você, anos né mas é um tesão não é, é, é legal então a gente sempre gostou de coisas vintage retrô assim tipo eu gosto de videogames antigos eu tenho Atari essas coisas VHS que eu falei você no início aqui eu coleciono fitas VHS então eu gosto das coisas entendeu? Eu acho que isso vinculou também com a música, com o estilo de roupa. Eu gosto, é uma coisa que a gente Não, gosta. E é, e é legal que você falou assim, então vocês tiveram que tacar o foda-se muitas vezes, né? Sim, isso, assim, tipo assim, ah, vamos fazer é. a xé. Não, acho que nunca fizeram. Não, achei, não, não. acho não é Já acertanejo. Mas tipo, a gente era adolescente, quiseram fazer tipo boy band, tipo One Direction. Como você falou, And né? Um, um popzinho mais moderno. É porque o Direction tava muito alta, né? Tava em alta, na 2015. Mas e aí? E como é que era a sensação de tipo, não, não, não vou fazer isso? Era ruim, mas assim, como a gente era muito, muito jovem, jovem, as pessoas chegam pra você prometendo Sim. um sucesso... Que engana cê, cê, você. Que você. Que você pensa, caralho, é. eu posso estar com, com o bilhete da loteria aqui então, e eu não quero entrar. Essa pessoas é a pergunta. Que, as sabe, enganavam muito. Era As muito, pessoas enganam porque, muito. Porque assim, quando mexe com o teu sonho e você não é. Porque tem... o nosso sonho é, é ser um cantor conhecido e tudo mais, mas na hora que você fala, porra, se eu mudar um pouquinho, pode ser que eu chegue lá. Se eu ficar nessa, pode ser que não. O que tá errado. É, pensa então, assim. quando, então quando mexe com o sonho, né? Se é adolescente, porque... você pensa assim, entendeu? Quando mexe Sim, com o teu sonho é... e você não é ainda maduro o suficiente, você vai cair em muita coisa. Mas vocês tiveram que tocar muito cover. Sim. Muito cover. Mas na época que a gente já começou Para a tocar o quê? cover. Para Vocês têm algum. Vocês. Tem alguma formação? Alguma. Não, a gente um... terminou o ensino médio. Ensino médio só. E a gente não fez faculdade? Não Ficou, fizemos faculdade, só, música. Música. só a música. Só, só a música, música. Eu, tipo, cara, eu quero isso aqui. É, foi isso. Cara, é música. muito focado E o legal né? é que tipo, nossos pais complicado. apoiaram a gente também, que isso é bem legal, que não é tão fácil. Não, não. é, não é. Não legal? é fácil mesmo. Isso é bem legal. Acho que isso ajudou bastante Você também. Será que foi um pouco de projeção de papai e mamãe que gostava muito? Mano, Pode meu, ser, eu não põe Cara, eu fico imaginando como é que alguém me compra um baixo. De, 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 de do Jimmy Simon, cara. Como é que alguém compra um baixo. Não, deve ser um pai muito. A mãe muito louca, né, cara? Não é possível, cara. A é, minha tipo... mãe tava aí, ó. É, então. É. Tipo assim, chega em casa, olha o que eu comprei, filhão! O Meu de Deus, é um baixo de, tá? de machado! É? É tipo isso. Meu Deus do céu. Não, é, roqueiro, ele... bicho, é assim. É roqueiro e, e quem gosta também. E aí de... acreditaram muito. E quem gosta São só vocês dois vocês têm. Não, Não só nós na... dois. Só Tem vocês bolso. dois. Mas pra quem gosta de instrumento também, puta, isso aí é... Bicho, o pessoal fala. Pra é, vici, é, é vício. É, é um vício, é vício pra é quem, quem gosta de instrumento. Todo mundo não falei isso Com certeza. É um, é um vício, vício, cara. Porque daí você quer... Não, é legal. E, é, não, e... se depende se da gente, puta que pariu. Mas vocês e... têm algumas coisas assim? O baixo ainda existe lá? Tem, tá lá. Tem, a gente tá não, vendeu lá. Não, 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 vendeu não vendeu nada. Não, não. instrumento a gente nunca vendeu nada, cara. A guarda. Tá lá. Tem algumas coisas meio exóticas assim, ou tipo raras, ou... De guitarra? Tem umas guitarras raras da Gibson. E, ah, os instrumentos que a gente usa em shows, o dele e o baixo, principalmente? Eu tenho, né? É que assim, o, o, a gente sempre gostou muito de Kiss, então a gente tem os dois baixos do Dini Simmons. é o de Machado. Parece uma gota, um, que é redondo assim. É o. Nossa, sei esqueci o nome. Tem um nome, eu esqueci. Eu esqueci o nome. Mas é um outro que ele usa. E, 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 e o, o Kiss, ele também foi uma banda performática, né? Foi. Total, Para o muito caramba, é. caramba. Uma né? banda foi. formada, inclusive você pega até o Dini Simmons e depois o Stanley falando sobre isso. Ele já tinha uma banda antes, os dois juntos que não dava certo e eles falavam assim: "Tá bom, agora nós vamos formar uma super banda". ele já falava assim. Tá, e aquele lance que também rolou um lance que parece que eles é, copiaram o Secos e Molhados. Então, porque o Secos e Molhados já, Cê, se, já pintava, se pintava, né? parece é, que então. sim, pelo que eles contam, a ideia de se pintar foi do Ace Flyer, né? Então que era o guitarrista, que é o, né? Que era o guitarrista que saiu bebida pra caramba, Mas então, né? mas tem, mas será que teve uma comprovação oh, de tipo, então, vimos caras ali, eu não, eu não sei como o Secos e Molhados fazia, por exemplo, hoje o que você tem uma ideia? Aquela pintura é tudo registrada. Tanto que um dos guitarristas, um que entrou no meio aí, acho que foi Bruce Kulick. Não lembro o nome. Mas enfim, quando ele saiu do Kiss, ele quis fazer um show Carreira Solo, tocando músicas do Kiss e pintado. O Kiss não deixou. Com certeza. Pode, pode até Porque ser ele tava usando que... a marca deles. A pintura é deles. A pintura é, é a marca deles. Ele de só foi um guitarrista deles. que entrou e saiu. Mas você vê Esse que talvez nasceu, o pessoal cara. não saiba. Rian, puxa aí. Secos e molhados. E tem uma galera que talvez não saiba. Sim, eles assim mesmo. E eram parecidos, né? Tipo, que era uma base branca. Tinha. Quer ver? Ó, é legal esse aí, ó. Pega o pessoal ver. Mas sabe o que é doido do Dudu Kiss? Que eles eram pintados assim, só que eles tocavam umas musiquinhas de amor. Olha lá, olha eles aí, ó. Sim, sim. Muito parecido. Olha o. É, bem parecido mesmo. Como é que chama o vocalista? o Grosso? Neymato Grosso? Olha lá, é branco com, é, com, com lado, preto. Lá, tem uma foto comparando os dois, é olha na esquerda, né? Tem uma comparação. Aí, ó, aí, é, olá. Não, não sei se dá pra ver. Olha lá, olha lá. É, não, é chilão mesmo estilão, é mesmo. Olha, estilo, o é Mato Grosso estilo. é muitíssimo parecido com, com os meninos do Kiss, é, né, cara? Sim. Olha o dourado ali, o outro também tem dourado, enfim. Sim. sim. Dá pra mas desconfiar, o, dá, né? Dá pra desconfiar. O, o Kiss, eu acho que também, por ter dado certo, eles, eles se pintavam assim. Só que o som deles era extremamente comercial pra época, né? As de amor, sabe? Não, mas foi tudo muito bem pensado. Eles criaram outros nomes, cara. Esse cara é outro nome, The Star Man, É. Star Child, né? Esse tem ah, personagens. É, é Esse tem personagem, é, uma não, coisa genial, é. É, genial, é genial. É genial. Com as roupas. As roupas, ah, não, as roupas é. também figurino. E, e as histórias dos pintinhos, que acho que nunca houve, né? Pô. Do que o Jim Simms ficou. Ah, é, matava os pintinhos. Ah, é, umas é, coisas assim. Tem outra é, história. É, tem, porra mas acho lá, que é personagem né? tipo, Pai e mãe não deixavam ouvir. É que o seu pai e sua mãe eram tudo doido. Entendeu? <laughs> é mesmo. Porque os, os seus pais só não deixavam ouvir 15 e era maluco. Minha mãe fala do capeta. É mesmo? Ah, é, é tipo assim. aí, Ele come pintinho, ele mata. <laughs> você não sabia dessa história? Sua mãe deve saber dessa história. É, minha mãe já, minha mãe já foi Ele ver isso. Ele soltava, assim, um monte de pintinho oh, no palco, com aquelas botones, aí can, cancava a boca. Nossa, o que que é? Por é. isso que saía que... sangue, ela... que eles comiam pintinho. Ah, ah tinha esse boato, é... essa história. Acho é, que a então... minha mãe se o quis em oitenta e pouco. Antes, antes eles tirarem, que hoje eles já tiraram a máscara, né? Eles não tiraram É, eles tinham identidade. minha mãe o com o Fred Mercury, já. Sim, teve no Brasil. teve Eu não fui, eu era muito pequeno. Mas minha irmã foi. Então minha mãe foi, descei. aí É. Puta queen ah. também é muito bom, cara. Queen também é muito mas, bom. Queen também que é eu, legal pra caramba. Você mas é isso que eu falo. Eu acho que. Cara, assim. É... Primeiro que eu não, não, não tinha ideia, eu achava que é, não era lifestyle. Eu achava que vocês. Agora que eu puxei, eu vi que é de verdade. <laughs> né? Chupa morgado. Mas mas é, eu acho que. É, é, é assim, Vocês estão criando uma coisa muito legal. Muito legal. Né? Se assemelha muito ali, tipo os Mamonas. O pessoal, lembra né? bastante, pessoal lembra bastante. Porque o os caras fizeram também na, naquela. Não, não tinha nada daquilo. É. É, acho então, que o, fala o, tinha. O, é a, o lance muito diferente. dá certo lembra o Mamonas, né? Porque qual a chance, né? Você... Era uma coisa nada a ver. É, lembra, é, pra época, é, nada né? a ver para época. Extremamente diferente. Nós também temos o, o, o nosso lado cômico nas gravações de Mas 20. a gente não coloca isso nas músicas. Não coloca né? nessas músicas, mas nós temos o nosso lado cômico. É, mas por ser muito diferente. E tá dando resultado. As pessoas estão vendo isso, né? É, as pessoas com, comparam bastante mesmo com o Mamonas. É, mas acho que é normal também, né? Acontece, tá, sempre vai o, ter comparação. O, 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 mas eu acho que o, o diferente, né? Quando é muito diferente também, de início, assim, até agora, né? mesmo a gente já tendo um, um público legal tudo mais, gera estranheza ainda, né? Ainda vai gerar muita estranheza para as pessoas. Incômodo. E haters. Vocês já estão com haters? É ah, bastante. Lama, cara. É mesmo? Pra pra é, mesmo cara. é, tem bastante. Muito. É mesmo, é, cara? Cê, oh, tem, tem vários cara, tipos, que nem tem tem o tipo de hater. Olha, quando tem... eu, né, Rian? Quando eu, quando eu vejo que o Serjão do Foguete tem hater e vocês <laughs> têm hater, eu fico feliz, cara. Porque eu falo assim, né? Eu falo assim, não, cara, tem, eu tenho hater de, então é. <laughs> tem hater de tudo que é tipo. Tem o, porque, tem meu, aquele... Como é que pode vocês que cantam umas músicas tão legaisinhas e tal? E... Então, tem um, e... Que, tem um roqueiro muito conservador que critica por não ser. para ele não é rock. É, o ele do... fala assim: que... Ah, isso aí é a restart. Pega aquele -pe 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 preconceito com o restart. Pegaram, pegaram um corte do, do SBT do Danilo Gentili, que ele fala, pô, legal que vocês estão voltando com o rock uhum. pro mainstream. Eu pergunto, peraí. Restart que eles tocavam? Acho que sim. Tocavam. Será que eles tocavam? Eu não conheço, mas. Mas assim, enfim, pega lá o que você oh, falou. Ah, o baterista. Não, é, é então, o Tominha, O baterista do Restart até segue gente. Legal. caramba. Ele toca muito bem bateria, inclusive. Acho que ele toca pra bateria. É que a gente não conhece todos, assim, pessoalmente, pra te falar. Sim. Puta, aquele cara realmente toca pra caramba. Só que o, muita gente vê a gente, tipo, como mais uma boy bandzinha só. Aí o roqueiro mais tradicional que escuta Led Zeppelin na casa dele não vai, não vai gostar. E também tem aquele Entendi? roqueiro que. Mas é muito óbvio também, né? É. Um cara que gosta, sei lá, como a gente falou, Led Zeppelin, ou, sei lá. Ou. Mas tem Iron gente, Maiden, tem... ou outro Sepultura. É, não, não é, não é a praia. Porra, dele. não é a praia. Mas tem muito, mãe, tem muitos que gostam, curtem Beatles que não curtem a gente também. Entendeu? Não aí é fala, estranho, A é. gente fala que a gente tá copiando os Beatles, tem que a gente copiando tá de, de, de cópia, a pessoa acha que é plágio. Tá. Tem aquele lance do plágio, isso aí sempre vai rolar. Pelo, pelo estilo bem semelhante. Aí, tipo, ah, não pode. É. É, tá copiando. Que nem o cara que você viu do baixo lá. <laughs> Entende? Eu gosto de um cara, já ouviram falar aí, Richard X? Não lembro disso aí. Esse cara é muito Eu legal. conheci ele é um, há uns 10, mais? Tem uns 15 anos atrás. O que, que esse cara faz? Ele pega só. É músicas muito famosas, uhum. que então, tipo, like a virgin, uhum, né, Beauty. ele pega músicas bem, é, como é que é aquela do Californication, tá, Só ele hits, E ele coloca numa, aí, aí que eu, eu sempre me confundo se é acho que é melodia, né? Então ele põe uma melodia é, de tipo big band, tipo de música de meio de, de cassino, eu falo que ah, sei. é o ritmo, ele é o ritmo então. É. E fica muito engraçado, ah, que fica muito legal. Ele muda, ele muda o estilo da música. É, ele toca muito piano, sabe? Ah, Essas sim. Big Bands de... Me sim, lembra sim. muito um Big Band de cassino, sim, sabe? sei aquelas, aquelas bandas de. Tipo, de, como que fala? De... Lá de jazz, mas é, não é que jazz. fica tocando. Mas que tem metais e tudo mais? Metais, tudo. Ah, sim, tipo, de de né? sabe E ele. É... é como se fosse um pianista dos anos 50. Vai? Sim, sim, sim. Sabe? Tocando. É... E ele faz isso, cara. Ele só faz isso quer dizer, só faz isso, né? Porque ele faz ele muda todo o arranjo, muda tudo eu acho muito legal, porque é diferente e chega uma hora que você começa a se encher o saco, porque se você liga, por exemplo, uma rádio, ou até esses, essas músicas é, de agora, de sucesso são todas muito parecidas é Sim. foda, é eu acho que ficou muito tempo também e hoje é tipo assim, estilo, né? eu tô ouvindo e essa... falo assim putz, aqui é a L9 Sim, isso eu é já tô É, nisso isso já. é legal. É, isso sabe? A gente, a gente, Nossa, não. isso aqui é R9. Isso é. é interessante. a gente, a gente gosta E vocês disso. são muito apaixonados, né, vocês dois? É, hein? a gente gosta de música de amor. Mas é porque o estilo de música que a gente sempre ouviu foram de música de amor. Próprio Beatles, né? Esse é. amor ingênuo. É. A gente gosta disso. Sabe? I wanna gente... hold your hand. É, então, acho que até todas as bandas. Nossa, é ingênuo é. pra caramba. Até, é é. Guns, até é bandas como Guns N' Roses. Oh, mas o rock de fora sempre foi muito amor, né? Muito. White Snake. Essas é. bandas de hard rock eram tudo música de amor. O Kiss foi isso que eu tava Kiss. falando. O Kiss é uns maquiados doido que canta. É, I Love You lá, mano. <laughs> é isso, I Love You? Não? não, é verdade. Eu tô dando um exemplo, mas é. Eles I Was Made canta. For Loving You, né? É, eles cantam umas músicas de amor. Perfeito pra amar você. Entendeu? Pois é, cara. É bem Os romântico, maquiadão, bem Os caras maquiadão romântico. lá, você acha bem que vai romântico. ser um som muito pesadão, é. Matando o Pintinho, É, Matando Pintinho É, o né? Simons, Matando o Pintinho e amo. cantando mano. amor. É, é. é né? Mas... É, que, é que chega, sua mãe que você falou. Chegava aqui no Brasil, acho que a galera nem sabia o que eles estavam falando lá. Lógico que não. Exatamente. Exatamente. O cara vestiu de demônio, porque o personagem dele é o. Eles têm os personagens, né? O demonstro é o demônio, né o demônio, né? O nome, né? Então, bicho, ele chega no fim aquela língua enorme. E ele tá cantando de amor lá. A banda da banda vem do inferno. É, Ou eu fiquei imaginando outras coisas aqui. Acho que a namorada dele não tava nos bons dias. Será que tinha esse, esse, okay. esse duplo sentido? Não, será? Não, o não é possível. Não, porque, porque o não, não é possível. Não, porque o, o Kisley ele faz muita coisa ah, com duplo sentido, né? É? Treta de música. o Kisley que, o que, é, fala, é, fala lick, muito de sexo. É Lick It Up. Love Gun. Gun. Lamb. É? Lick é. It Up é Lamb aqui. É. Mas é que eles fazem com duplo sentido. <laughs> eles fazem muita coisa com duplo sentido. Né? Ah, e de repente os caras já, já, já. Vai é saber. O rock do duplo sentido, né? É, não, eu sei. não sei. Eu achei que ele ia também causava um medo, né? Aquela imagem dele de malvadão, né? É, mas tava na moda, né? Do, nessa época aí, nos anos sim, 70. Ainda mais que era muito a estética de roupa. O próprio e os shows deles o Ozzy, né? Fogo, o Ozzy né? O Ozzy Se vi... for tudo verdade, eu já teria morto, não é não, possível. Não, quando eu via aquele. <laughs> tipo o reality show, né? Da família dele. <laughs> ah, é, sim. Tinha, tinha, tinha do Genie CD, né? Vocês é do ah, Cine, Cine, Eu vi um pedacinho. Ele e a filha. Do Genie CD a tinha mais. Do Ozzy eu nunca vi. eu sei que Do Ozzy teve umas partes muito engraçadas, porque a produtora deles é a mulher dele. Né, hum. que eu esqueci o nome dela. estão casados a... a Cheryl, né? A Cheryl estão é casada é a... é, agora há 30 anos. aquela época os 20. E... e aí você vê um cara que super esse lance de... de astro do rock. Tal, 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 é uma família super tradicional. É. Casado com a mesma mulher. E, e se... não sei, não sei. Teve um episódio, cara, que foi muito engraçado. A filha dele, que era menor, ela aparece com uma tatuagem. Ah, e aí, um cara cheio de tatuagem, falando assim: aquela voz dele, ah, onde você fez? Aí ela, não, não vou falar. Onde você fez essa tatuagem? Você é louca, sua mãe vai te matar. E não sei, o um cara cheio de tatuagem. E, é doidão. e ela fez tipo um coraçãozinho aqui assim: olha aí, pra que você que fez isso? Ó, essa tatuagem aqui, ó, infeccionou, ficou desse tamanho. Nossa. Onde que você fez? Você vai Caramba. falar com a sua mãe. Aí ligou: aí a Sharon só falou assim: você é, fez uma tatuagem? Né, por telefone. <laughs> fiz. É, me dá o nome dele. Eu não vou dar o nome dele, que eu sei que você vai processá-lo. Caramba. Aí, tipo assim, não, não, eu quero só saber qual é o nome dele. Que estúdio? Você de menor. Como é que um estúdio fez Nossa, uma tatuagem é um gê, é, e não sei o quê? Uhum. Aí você olha aquilo e você fala assim, gente. Você achava que a vida do cara ia ser mó... É, né? tipo... Doideira pra caramba. Que né? é outro também, que vocês sabem, que tem uma lenda que ele... Esse foi verdade, né? Que ele mordeu lá. Ele foi mordeu. verdade, mas ele achava que era uma coisa de fã, né? É, ele mordeu. Hoje já tá Ele meio teve doidão. que sair dali e tomar um monte de... É, isso, é, não, é verdade. Ele já tá meio doidão. O que é mentira já. é o que o pessoal fala, que ele realmente pegou o morcego, ah, morcego, vou morder. Não. Quer dizer... Não, Não tava bom, ele né? já tá muito doido. Ah, é, doido. É Não, porque assim, <laughs> Ele achou que era uma pomba, principalmente né? No, ah, o pomba, principalmente onde no, essa principalmente pomba. No, no Black Sabbath, o Ozzy era maluco. É. Muito maluco. Acho que ele usava muito droga, ele foi já foi preso. Uma a vida do cara, sempre foi uma doideira. Antes de ser famoso, ele já foi preso. É o Ozzy. Que que é Mas no rock tem muita, muito como a gente fala, tem muito dessa dramaturgia, tem muito dessa estética. Tem. É... Tem muito, principalmente disso. dessa época. E eu, é, anos 70. Exato, criava se muito a essas teorias, coisa. né? É. Porque Sim. isso vendia, né? É. Sempre vendeu. Essa é comercial, imagem né? o maluco. O, o, os próprios Beatles ali no finalzinho fizeram muito easter egg, né? Fizeram muito Fez. dessas pegadinhas. Teve aquele lance do Mas... Paul tá morto, né? É, Paul, Paul tá morto. É. Aí eles é. colocavam coisa contrária nos discos. É. é. E, e colocavam Mas, mesmo. É, é. que tá falando, colocavam mesmo, proposital. Aí o pessoal vai virar achar. É. É. E aí Olha aqui, ó. É. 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 E colocavam de fundo, o Johnny falando: Paul is dead, I buried Paul, eu enterrei Paul. É. Pra tem que, teve, tem, tem morreu, que, acho que ele falou que era é, e, e o próprio povo falou assim nossa eu não imaginava que teria aquilo né que era é, eu vou eu vou te pegar como Superman né para não falar o palavrão aqui não mas eu vou te <laughs> uh -huh. era I você percebe é que o like uh -huh. Superman e aí é, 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 apareceu Mas você percebe que é que é tudo muito armado planejado o você assistiu o documentário dos Beatles Uau, Disney da Disney Plus, o get, get back. back. Não, não essa vi. É, tão sensacional, na Disney Plus, é. é sensacional, é incrível. Você percebe? Eles fizeram aquele último show no Rooftop, né? É, o é um ensaio um show do telhado, né? E assim, eles estavam avisando, olha, mas é legal. Pode baixar a polícia. Né? Eu falo assim, tá bom, vai ficar legal na imagem baixar a polícia. Aí quando chega a polícia, você fala, nossa, que surpresa. O, o, o Pomacarne né, abre um sorriso quando chega a polícia, porque ele queria isso. Ele é. queria que saísse. Ele queria essa polêmica. Nós somos uma banda e estamos sendo expulsos pela polícia. É. Então é tudo armado. Tudo sempre, armado. Você vê isso agora no documentário. Na época, fala: caralho, os caras oh, são Ó, foi foda. sem querer, né? É, Olha caralho, aí. os caras são malucos, estão tocando no telhado e a polícia tirou. Já sabiam o que ia acontecer, e ele gostou que aconteceu, ele não ficou triste. E tinha, e tinha muito dessa. Muito, sempre teve isso aí. É. Sempre teve isso aí. E, e eu acho que isso que talvez é, a galera é, tenha esse impacto, né? Que é tipo, sai da normalidade, uhum. que é. né? E perrengue, Exame. cara, teve já tipo de band de... de. briga, assim? Não, de. de, de... Situações. Vocês começaram a fazer show agora? Isso, eu só me agora. sempre, sempre, sempre tocamos a gente é, a gente então, sempre... Barzinho. então, Barzinho cover. Barzinho, né? E tudo mais. E aí, cara, piores lugares. Puta, então que já fechou? Lá na... Ou aquelas coisas tipo assim, meu, não acredito que eu tô tocando aqui. Não, teve um cara bem clássico Bard Rock estourado, oh. né? Aquele é né? o Ah, que já Eu Já fechou, fechou né? posso já... falar o um nome porque já fechou, já fechou, fechou. faliu, né? Faliu antes da pandemia, inclusive. É. <laughs> é, é, mas é esse, esse aí a gente foi abrir pra uma banda de heavy metal de meninas. Era só uma banda só de meninas. Minha, só que heavy metal, é. tocava Iron Made, essas coisas. O nosso show já começava meia-noite. É. Já era bem tarde pra mas, gente. Eu tinha 17 anos, né? <laughs> tinha 17 anos, né? nem precisa falando em bar, né? Nem é, mas, tô mas aí, juntou uns tiozão lá, toca lá dizer pra ele, caralho, toca lá o quê? Mas não passou disso. Esse, esse foi... é Tipo, toca, mas aí vocês tocaram. Não, não, não tocamos. Novo, ah, não tocaram. Toca o nosso repertório, que esse cara tava puto, só, né? A gente tocava só Beatles e ele é. tocava... Nessa época a tocava Beatles, yeah. Elvis, Savangar, ficou... Só cover. Se tocasse Jovem Guarda lá, a gente apanhava. É, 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 Se tocasse Jovem Guarda lá, a gente apanhava, na certa. Nossa. Mas deu um pouquinho de medo, porque ficou um clima meio tenso, sabe? Quando fica um clima meio tenso, todo mundo em silêncio, e o É, deu um pouquinho de medo. Tocou Led Zeppelin. Um e a luz da, e era caipirinha. a luz da cara, são prefeitos. Você e não podia beber a caipirinha à vontade até tal horário, então os caras já estavam. Era meio bêbado. Podia e beber. Gente, até é. tal tá horário. Então, é, bebe tudo que você possa é, beber. Também teve a situação da, que a gente tá contando de noite, que a gente tocou num bar pra idade Não foi num bar, foi um baile. Baile, perdão. Um baile, baile pra, pra terceira idade sim Lá em cima também. Foi em, em Mas também. por quê? Porque com então, foi assim, É, foi a gente. chamou a gente. O, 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 é, começou assim, primeiro que lá era um clube. É um clube lá, né? É um clube. Só que não tem acústica. É peraí, tipo... peraí, peraí, para, para tudo que agora me caiu a ficha. Santana, Santana do Paraíba. É. Santana de Paranaíba. Santana do Paranaíba. É aquela que. É... Pô, como é que eu vou falar? Acho que já fui algumas vezes ali. Eu já passei. Tem um lá? Tem um centro histórico bem conhecido. Tem, um, tem, tem uma igreja. Isso, é uma aí, igreja. aí aqui do lado tem uma casa preservada. É tipo do, mesmo, isso mesmo. O, né? o museu, Aí o museu. atrás onde tem. Atrás do lado é onde acontece ali o... A pracinha ali isso. que acontece as coisas. Sim, tem o coreto. Um coreto, a gente tocou muito nesse coreto, tem um coreto. nesse coreto, que é do ah, lado é, da igreja. Então, aí igreja. é o centro histórico, que realmente isso. é bem, é bem para turismo. Eu é, é, já fui muitas é vezes. Eu é, muita é, muita já passei de moto, oh, tem muito salen legais lá em volta, bem legal. Porque ali é o caminho domingo, pra você pegar lá. a estrada do Romero. É, é isso então é muita gente passeia por lá. É. Passa por lá para ver. É bem, bem um ponto bem turístico, assim. Então, esse lugar que gente tocou era lá perto. Era lá perto, no centro histórico. Nessa região aí. E o local lá não tinha acústica dentro desse ambiente. Então, você A bateria acústica. Sim. Você bate na caixa? Parecia pá, aquelas quadras de futsal de colégio, assim, sabe? Alto já começou cacete, assim, já, já começou a dar problema com o técnico de som aí, né? É. Porque Ele não, sabia, não regu... é nossa culpa. Eu não tava conseguindo regular o som lá. É. Não tava conseguindo regular o e som. E era tudo velhinho que eu vi. Pô, mas nem ouvi então. É... O importante <laughs> era só ter Desliga. a plástica do negócio. Desliga o aparelho. Mas aí eram... Qualquer coisa, gente... eles chamaram a gente a tocar umas aí músicas. Aí só aumentando antigas. ali o aparelho. Um o né? eu só é... ouvi. Desliga o aparelho. Eles achavam que, pra gente tocar músicas antigas. É uma a coisa pessoa, mais light. O pessoal ia gostar porque da época deles, porém eles queriam ouvir mais um lado mais forró da época deles, né? Foi, ca, Aí foi caótico. Aí o pessoal reclamava pra caramba, isso foi, esse, caótico. Esse foi o mais caótico. Puxa. Reclamava muito do som, gritavam muito, como eu falei de noite, gritavam mesmo: vai forró, toca forró, toca forró. Pedia forró. Pediam muito forró. Eles queriam lá o. Queriam forró. O, o, queriam forró. Mas é engraçado porque Luiz tinha. Luiz Gonzaga, que... É então. É. Eles queriam uma coisa mais simples mesmo, violão, violãozinho ali, mais coisa mais baixinha, tocando forrozinho. E não uma bateria, pá! Não, pá, não pá, é rock, pá. não rock, sabe? E nessa época a gente tocava so, mais cover também, né? Só, é, é, só, só cover. cover tinha né? uma outra autoral. Um pouquinho outro. Mas os bares é engraçado, sabe? O bar, acho que a gente quando, quando começou a compor, ter mais autoral, a gente parou de tocar em bar, porque os bares não querem as bandas autorais. Isso é louco, né? Eu é, nem, nem apoio essa cena aí. É, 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 meio, é meio triste Sim. até. É. Porque é, não, eu entendo o lado deles. Porque o que vende, o que vai a galera e ver, é o cover, é o tributo. Então, tipo, muitos bares a maioria toca tributo do Kiss, que os caras se vestem igual. Tributo dos Beatles, eles se vestem igual. O tributo do Led Zeppelin. Todo mundo se veste igual. É, isso traz muito público. Traz, traz público. porque o cara vai lá, não pela mas a banda, é triste mas, que mas não dá chance música. pra banda nova, né? Você percebeu que tipo. Não, porque acabou, acabou isso de. Igual antigamente, né? Antigamente banda... as bandas começavam nos bares. Igual os Beatles, né? No Cavern Club. E não tem mais como tem começar mais no isso. bar. Não tem a mais isso. A não ser isso. que você toque cover. A gente igual começou a gente, que... a gente no cover. bar. Quando começou até o final Mas vamos lá, olha que interessante. Os próprios Beatles, eles eram covers. No início? Sim, aí? no é, início era. Quando foram pro Hamburgo, era, era, isso era, só, cover. Cover. era só, só cover. Aí quando vem, é que faz essa mesclada. Mas, por exemplo, eles vão fazer um tributo de alguém. Eles não precisavam imitar alguém. Não, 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 era, porque, era uma banda, mas também era uma, era, banda... era uma outra época no qual o Cavern Club era um ponto de jovens, né? Sim. Pensa hoje em dia, um bar ser é um ponto de jovens. Não, é um pub difícil. de rock dificilmente um é um, de ponto ser um ponto de jovens. Hoje. Um ponto de jovem não, não tem hoje. Hoje em dia vai ser o que balada sertaneja baile ah, funk, entendi, é, pagode, pagode, né? Entendi. Aí o público que vai estar lá. É aquela situação, é um público eclético, ele quer ouvir uma música que ele conhece, pra, uh -huh. pra cantar junto e bater o pezinho. É. Exato, ele, ele quer, quer ouvir então, quer, ah, é, a música... Nananá na, do Red de é, ele, ele quer ouvir lá, é, ele quer ouvir o Led dele. Por onde for, quero é. ser seu lá. Puta, se não tocar essa música na noite... <laughs> né? não, eles, eles querem ouvir aquilo, o clássico, quer é ouvir o Whiskey Aí a gente parou de Whisky tocar o a gente, pra, a, gente a gente tocou pra tocou caralho o seu é um gol, cara. cara Qual é a música é legal aqui? É tanto tocando. Não, a música já realmente. Já me trouxe de festa, né? De... Lembrou, é... De... É... é, a música foi o seu gol. De formatura, né? E ela Eva, tem uma reciprocidade com o público, né? Que é. Tem é. pra caramba. Assim. É, então. Essa é música clássica? Eva, né? Que na é. Eva. É. É. <laughs> Mas é aí de bar, mas de aí vai. De a gente baile, falou né? de tocar em bar. A, gente começou, a gente começou a tocar alguns festivaisinhos que chamava a gente a gente tocou bem pouco depois. É. Ele tava começando a fazer bastante show agora mesmo. Mas é por isso que eu falo, eu até falei dos artistas do TikTok que não fazem show, é muito por isso também. É, também tem isso. A, os caras apostam nas autorais, não consegue, show. Não faz. Sim. Não faz. sim Muito difícil. Muito difícil. É, foi, foi, a abertura é muito é, difícil. O que acontecia até mesmo com o próprio Mamonas, né? No Utopia. Sim. Eles eram covers e também tentava colocar a música deles e aí não rolava. Não rolava, né? não rolava. Tentava botar Utopia, Utopia, o negócio. Então, não... e hoje é curioso que a gente vê. Bandas covers nos bares tocando as nossas músicas. Eita, vocês já tão tá famosinhos. É, é, tá indo bem, a mas Mas o bar não quis a gente tocando essa música. Agora tem um Agora outro tem um cara cover tocando tocando essa música. Eita! Não é, maluco? Isso é muito legal, Mas é maneiro, né? eu acho. Não, é legal, mas eu também acho triste, né? Porque, <risos> <risos> sabe, não dá oportunidade no começo, sabe? De vem aqui tocar, comece a criar um públicozinho do barzinho ali. Está... Sabe, acabou isso. Acabou, mas eu entendo, os caras querem a Não tem momentana. mais. Não tem tipo, mais. é impossível alguém falar assim, não, eu vou... Vou deixar vocês tocar o, o, o autoral. A gente isso. nunca achou ninguém. Que não, a gente não achou A gente nunca achou ninguém que apoiasse esse ponto. Só tinha um por aí, mas eu não. É. A gente, a gente não achou. nunca achou alguém que queria apoiar esse ponto. Nunca. Nunca não. achou. A gente tipo... achava muitos gente bares, barcos lá de... insistir. Tia, o dono do bar é sempre assim, é. assim: vocês vão tocar o quê? Uma seleção de, sei tipo lá. Tipo de... isso. Já Qual chegou uma... que é a Já chegou em barco pra fazer. Tipo, vocês 7. vão tocar de sábado, sábado não pode tocar cover. Você quer tocar cover só domingo? Porque domingo tem o autoral, Matheus. Cover não, autoral. Autoral. Sábado não pode tocar autoral. Se quiser tocar autoral, só é domingo. Porque domingo vai menos gente. Vai menos gente. Tem quase ninguém. Aí você vai no bar, tocar domingo, vão tocar autoral. Não tem ninguém. Curiosidade que, que não quer calar. né? Estou fazendo uma pergunta na terceira pessoa. Uh -huh. Quanto que ganha uma banda é, de barzinho? A, a gente ganhava porra nenhuma. A gente pela bilheteria. É. Essa cara é a merda, a gente não tinha cachê fixo. Esse negócio de cover artístico é furada. É não, furada. É isso que eu tô te falando. Furada, não existe. Não, pera, isso. agora. Polêmica! Polêmica! É, polêmica! É, polêmica! Ó, pelo menos os bares têm certeza tocou? que vocês vão falar sobre. Só falar, ó, sobre a gente, polêmica. Onde a gente foi? Os bares Não, calma, casa. pera aí que eu, é. eu já entendi onde você quer chegar. Uh -huh. Se alguém tiver olhando pela fechadura, eu não sei se, se já. <laughs> porque ele disse que é artístico furada. é lenda. É lenda, né? é lenda urbana. Eu lembro que a gente tocou uma vez num boteco. E lotou de gente lá, e tinha um Coverzinho. No final a gente uma batata frita com cheddar e Bacon e uma coca. O Cover era O tipo, Cover do... não foi pra gente. O Cover, era tipo o cover do... eles alegam que é pra eles ligarem a luz, do som. Não é pra banda. Que... Tanto vai... que você não é obrigado a pagar. O Cover você não é obrigado Sim. a pagar. Porque gente fala, não quero pagar, não vou pagar. É que o pessoal fala assim, é assim, ah, vou, chato, ah, vou pagar né? porque eu vou ajudar o um músico. É. Não. Caraca! Um oh, não, eu não conheço um bar que o Cover foi pra artista. Não. Eu não conheço. E a gente tocou bastante em bar, hein, ah, meu Deus? A gente tocou bastante em bar, cara. Se tiver um, pra mim vai ser novidade, de verdade. Se tiver algum que pague por cover... É. Quer dizer, então, é que é o cover que vinha na minha conta. É, é para os caras é cara ligarem o pro... som. Eles, eles alegam isso. Para ligar, a iluminação, a, ligar a iluminação do palco. Ligar a iluminação do palco. Não é pro o artista que está é, no palco, é, não, não é pro músico. <laughs> Se você pegar no palco. em kilowatts ali, pelo é, não, amor de Deus, pode. dois covers então, paga sossegado é, é. ali. O... Tanto hum, tem, um cover. Tanto que tem muita gente que a gente conhece que sabe disso e não paga o cover por conta é. disso. Fala assim, eu sei que não vai para músico. Porque eu já fui músico, eu não recebi, eu sei que ele não vai receber também. Aquele cara tá tocando lado não tá recebendo o cover. Às vezes o que acontecia, muitas vezes, a gente recebia uma porcentagem você sabe, não, você do cover. Então, você sabe. Então, a você sabe recebeu. que uma vez Isso. eu fiquei com vontade disso, cara de pagar direto pro cara. Então, é melhor, é, é melhor. Sabe, eu cheguei e falei é assim, não, eu, não, eu não sei porquê, me dei uma desconfiada, uhum. eu falei assim, cara, eu vou pagar. Eu vou pagar. Direto. Mas eu vou pagar direto pro cara. É tanto. Eu vou, É, é 20 conto? Tá bom, eu vou pagar é, 20 conto pra 20 ele. Pelo ali. O que já aconteceu bastante com a gente. Mas como assim não ganha nada? Você toca de graça? Como é que é isso? Aí a, a a a a a gente, a gente então, a gente já toca. A gente já acontecia. Ou, ou pra, tocar para aparecer, ou, pagando, ou você cara. recebia. O Thiago também exagerou, mas tipo, a gente já recebeu porcentagem do couvert. Exagerei. <laughs> o Thiago exagerou. O, o Thiago polêmico, exagerou. Sou polêmico. Não, não mas ganhava. Polêmico. Não. não, porque já teve bar que o couver, a gente não ganhou. Não lembro, eu não lembro. É, que não, bar tipo, lá em Pinheiros, era uma porcentagem. Ah, tá, mas era uma porcentagem, sei lá. É, tipo... é porcentagem que ela? É, não, tipo, sei lá. O... 20%, 30%. Tipo isso, 30 isso. Tipo isso. Do que Só que o bar não ganha no cover o bar ganha na bebida, né? Ah, é, mas tem. Sim. Então, mas era meio tipo assim: você vai ganhar porcentagem das pessoas que entraram no bar que vieram por você. Isso é foda. A pessoa tem como que... é que vai identificar? Mas isso é, que que é ele foda. Se a, se a banda tá tocando em bar. A banda não tem público. Se tivesse público, não, tá não estaria no bar. É, é um fato. É. Não adianta é. o bar querer. Ah, você vai trazer público. Se eu tivesse público, eu fazia meu próprio show. Não é. tocava no seu bar. É. É. Caralho. Mas enfim. Não, e ganhava não. bebida ainda. É. é Então vendia ali umas uma. Não, porque isso dá raiva mesmo. Porque hoje a gente toca muito bar, vocês vão trazer público. porra não tem como trazer. Público. Não tem público. Eu quero tocar no seu pai para ver se. Eu vou divulgar. Se vai alguém? Não tem público, caralho. A gente lê lá mil seguidores no Instagram. Quem vai no bar? Não vai ninguém. Caralho. É o cachorro correndo atrás do rabo, né? É é. é, é, Entendeu? Aí chegava lá, beleza. Ganhava uma porcentagem do cover do seu público. Já aconteceu uma vez que a gente só ia ganhar, e aí não ganhamos nada. Uma porcentagem do cover se passasse de 100 pessoas. Ó, que filho da puta. Aí não passou de 100 pessoas. Não. <laughs> e o cara já colocava talvez um número que ele. Aí sabe colocou que a gente pra dele. tocar quando? Domingo, Dia dos Pais. Aí foi. Vai meia dúzia eu... nessa merda. Aí tocou, tinha 7 pessoas lá. <laughs> Contando com a nossa mãe e nosso pai. Nossos pais foram de pais. E, e o Road? E o e o road, road não foi nesse. Não, não, tinha, foi nesse, road não tinha Road ainda. tinha Road ainda. É. E é muita, muita. Cara. Não, mas é comum isso até. A gente até. Não, mas sabe por que eu pergunto? É assim. É, a minha. Eu, eu palestrei muito de graça. Muito. Uh -huh. Sim. Eu, eu fiz todas as associações comerciais em São Paulo. Então foi umas, sei lá, umas 20 unidades aí. E alguns outros pontos que me interessavam. Né, abrir é, evento Sim. e tudo mais. Por quê? Pra aparecer. É, é, a gente queria é. ter um show, sabe? Dali... A gente queria ter um show marcado. Isso, primeiro. É isso você tocar, né, você, então. você, cancha, né? você Você pega a cancha, você. Pega experiência, ele ali. Pega experiência. Você é visto. Você tem material para divulgar pros é isso próximos. Mesmo. Sim, sim, sim. Né? Você vai tirar foto. Tem que sair do seu vai... Quarto, então. É, você vai gravar um, um takezinho ali e tal, uhum. para mostrar, olha, tá aqui, ó. É, fica... A gente já fizemos em tal, e tal, em tal lugar. Então, até exatamente. porque a galera que tá vendo nem sabe se tá recebendo ou não tá recebendo. Exatamente. Fora que também você cria histórias aí, né? Você vai criando uma carreira em cima disso. Ela tinha vai... parado no quarto, não vai te esse, nada. esse, Por exemplo, vale da terceira idade, na Instantana a gente recebia, porque é pela prefeitura. É, então isso aí recebia mesmo. Era o mais legal porque recebia um, um cara mas eu tô eu tô chocado quer dizer que normalmente na na, na experiência lógico vamos colocar aqui dentro da então, experiência, experiência de é. vocês hein, vocês não do, tão generalizando nosso... é sim é a maioria da galera quase não então, ganha nada existem ah, no... bandas existem bandas de bares que já ficam toca muito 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 então é já... tantos tem anos. Um amigo que já cachê. são casca grossa é, é, é uma um ca... é mafiazinha é tipo é um bicho é difícil entrar Mas quanto que ganha uma banda razoável de... Na, na Deixa noite. Deixa eu ver, já são uns dois, dois e pouquinho. De cachê? Assim? Pra a banda toda. Deve De cachê? Uns dois mil reais. Deve ser, deve, uns ser, uns dois dois deve, ser. Um deve ser isso deve aí. Deve ser por aí, cara. Deve ser por aí, num bar. Pra tocar quantas horas? Ah, bicho. <laughs> Muitas que horas, viu, né? Aquela, aquele barzinho que a gente viu lá, os caras fazem quatro entradas. Cada uma, uma hora? Uma hora, toda quatro horas. Uma quatro horas total. É, porque os caras tocam bastante. É, né? Tocam bastante. Mas aí você parar pra pensar, o que o cara vende de bebida, ela já paga isso aí facinho, O bar, Sim, né? O não bar. Era. Não, o bar lucra pra caramba. Só que aí, por exemplo, se ele pagar pra banda 2 mil, o cover vai 100% pro bar. Só de cover ele recebeu mais de 2 mil. É, então esse é o ponto. Se a banda tá recebendo cachê, aquele cover lá que você. Que às vezes é caro, tem um lugar que o cover é sé, assim, Tem cover que, é que é 350 foi foi conto do cover. Feito pro, pro realmente pro. Ah, é só. Eu já fui num bar lá perto de casa. Quando esse nosso amigo foi ver. Nossa, é. cara, agora me deu um negócio na minha cabeça, cara. Quer dizer. <laughs> se eu destacar o cover e der pro cara ele vai ganhar mais não e detalhe o cara não tem como reclamar o músico o barco, não, você não, uma casa. não não na casa não se você quiser é você porque um trocado, se aquela ó. aquele dinheiro já ia pro cara não tem que reclamar né eu acho que não é porque na tirando... verdade o bar ele, ele não mente que não vai ele só omite né? não eu nem fala nada ele o cover, fala nada converte Co ninguém pergunta também. vai para ele mesmo eu nunca vi. Ninguém, ninguém, ninguém questiona. Ninguém né? questiona. Mas pra quem vai esse dia? Eu vou questionar. Vem, <laughs> que questiona. Pergunta. E, <laughs> e chega no, pro músico, você tá no, ganhando o couvert. Não, Mas pro, talvez o Só o o de gar... mas, tá ganhando de Mas é. talvez o garçom lá, talvez ele nem saiba. É. Assim, também não, é mas você essa, sabe também que, eu, que, que eu fui. Isso, né? Não, pior ainda, vamos, vamos, vamos passar de cover? Ixi, agora nós vamos entrar nas. Vamos, vamos cancelar. Você <laughs> sabe que nesse momento nós somos cancelados, né? Pode ter certeza já que é. alguém já. Os haters vão bater nós. Eu não sei que restaurante que eu fui há pouco tempo. É. Aí eu, eu falei assim: "Ah, com os 10% dá tanto, né? Porque tem lugar que vem vem destacado, né, se uhum. você quer pagar Sim. ou não. Sim, não é. vem na nota, né? Aí a o cara falou, o cara falou assim: "Olha, eu não vou receber esses 10%." O garçom falou: não. Aí eu falei: "Cara, mas Carai. você não vai receber." Ele falou: "Não. Eu não vou receber. Eu não ganho 10%. Eu não ganho esses 10% aí." Você tá brincando? Juro, cara. E deu então, vontade, e deu vontade conhece... de destacar e dar pro cara. Carai, Só que a gente já filho. tinha passado o cartão. O que a gente conhece de Porque o cara foi tão legal, tão gentil puta dá dó, né, mano? eu até elogiei que falei, falei, cara, você muito gentil, você muito bom. Falei, você muito bom. É, lembrei. Foi num numa, tipo, picanharia, uhum. a Linha Atibaia. Foi uma picanharia ali a Atibaia. E eu ainda falei, falei, cara, você muito bom, cara. O atendimento do cara era muito bom. E eu falei, e ainda falei, os 10% tá incluído? Por quê? Porque eu queria dar os é, 10% Era né? serviço, né? E aí, ele falou: ah, mas eu não recebo 10%. Isso, aí só, isso daí tá rico, mas eu não então, recebo que a não. Conhece, a gente conhece pessoal que tem, que tem restaurantes que são donos, eles falam que, que vão. Pelo desses restaurantes. Agora, não sei se cada restaurante é de um jeito. Não, claro. Né? É. Deve ter lugar Mesma coisa os é, bares. Mesma coisa que o, bar. o que a gente achava é que o 10%, é, depois no final do dia, eles dividiam entre os garçons. Né? Eu achava que era assim. Eu achava que era isso. Eu, eu acho ainda que muitos lugares fazem isso. Eu é, acho. O que eu já soube que, assim. Agora, se nesse restaurante ele não recebe. É, o que eu já soube que, assim, o, o, não vai só pro garçom. Hum, vai pro, pro cozinheiro, vai pro chapéu. para todo mundo mesmo. É, pra todo que que é, mundo. Até mundo que vai é o cara também, que faz o né? um drink. Claro, né? porque o serviço veio de todos. A cozinha, veio de, o garçom a cozinha, chegou e levou mesmo, lá. É, então os 10% acaba distribuindo para todo mundo que tava dentro da operação. Uhum. Que eu acho que é muito legal. É legal. Por exemplo, nos Estados Unidos, já é pro garçom mesmo, né? Não sei se é. é Ele parece que sim. Tanto. mas lá, lá a gorjeta tá alto, né? é, é alta pra caramba não, lá, né? E aumentou agora. comem tanto a gorjeta lá, Matheus. É tão comum, né? É. Lá é tão comum a gorjeta. Não, mas mas aumentou pra caramba, viu, cara? É, não tem. Não faz e nem, e, tem, e tem o negócio, negócio é... Lá, né? é. Eu fui eu fui agora lá. É o é um momento glamour. Eu fui receber um prêmio em Nova York. E oh, aí, receber um prêmio em Nova York. E aí. É, e, e é engraçado que tinha uns lugares até que mudava, porque vinha. É tudo em tablet agora, né? Você põe o um negócio, você bate ali e tal. É, começava, acho que com 18, cara. Era 18, 22, e 27. É bastante. Olha isso, cara. 18, 22 e 27. Você escolhia. Só que era engraçado que eu já ia sempre no mínimo ali, né? Tipo, é. ah, tá bom. Tá. Uhum. Aí num dia eu fui assim, eu falei: opa! Eles trocaram a entendeu <laughs> não, não tava 18 22 27 era 22 tava 27 <laughs> entendeu aí eu falei, caraca coisa que eu bati aqui e uma coisa que tá muito engraçado lá você <laughs> é. eu fui oi aí eu já, já então fiz você assim. vai no automático, já era né? sim cara sim e tem a opção também de você não não, não pagar pago, é. não pagar. Ah, mas lá é meio mas eu... Lá, mas lá pega é muito, cultural, mal. E pega fala, muito, não. Mal, mal. mal. pega muito, é, mal. Aí eu ia sempre ali no mínimo, porque eu falava assim, meu, latino, vou só nos 18 a gente aqui. não pagou uma vez. Não, que foi, <laughs> foi um restaurante que a gente foi lá, um restaurante colombiano. E... Cara, muito ruim o atendimento. O atendimento foi horrível, foi um negócio horrível. A gente era pequeno, eu, o Matheus ainda, a gente tinha uns 12 anos. Acho que um pouco mais velho, vai. 13? Adolescente, é. Mas a gente era. Tipo, a gente não gostava de pimenta. Comia nada com pimenta. Putz. Nada com pimenta. E a gente pediu um. Eu pedi um prato lá, que eu perguntei pro cara, se era pimentado. Ou não? Mas o cara é muito ruim, entendeu? Sabe? O cara não tá nem aí sim, pra você? Sim, sim. É. E o cara falou: Ah, não é pimentado, não, é tranquilo, tudo mais. Já era caro o restaurante, já Era bem carinho, Em dólar ainda? Já. Em dólar. Ah, vambora, vambora. O é. cara foi na calçada atrás da gente, ó. Cara, oh, você esqueceu da gorjeta. O prato é pimentado pra caramba, não conseguia comer o camarão. É foi atrás. Fora foi atrás, cara. O Garçom. O garçom foi aqui, atrás. Entendeu? Ele o foi garçon. atrás. Propina, propina. Você <laughs> esqueceu a gorjeta. Desesperado, desesperado. É por isso que eu falo, eu acho que realmente vai pro cara, né? É, A gente não sabia. <laughs> o o quanto assim? era cultural lá, isso também não fazia é. ideia também. Sim. Entende, tipo, não sabia. Sim, Entendi. mas eu, eu cheguei nessa vez também. Teve acho que um ou dois jogos que eu não dei, cara. Porque eu achei muito desaforo, mas teve que ser, mas foi muito desaforo, foi um negócio bem chato mesmo. Aí a Adriana falou assim: não dá, não dá, não dá. Eu falei, tá bom, não vou dar. Mas foi um negócio bem. bem, bem, chatinho. bem Não, foi bem chatão. Agora, uma coisa que eu achei engraçado que aconteceu, eu até comentei com os meninos aqui. É, eles estão levando seu cartão lá pra dentro, cara. Mas você sabe que clonaram uma Clonar vez nosso cartão. Em Miami, em Miami assim? assim. É, porque a gente deu o cartão. Porque ele é levou muito lá. normal. É tipo assim. É, até Foraram pra entrar lá planos... nos parques, o cara foi pra... catou meu cartão, levou lá pra dentro e falou, ó, oh, beleza, tchau, vai embora. Então, mas clonaram o nosso cartão assim? Assim, assim né? É. Foi lá nos restaurantes lá de Miami Beach, lá a mulher Na pegou. Na frente de Miami Beach, sabe? Tem vários Na frente da praia. Sim, sim. Aí a mulher... Ocean pe... Drive? É, isso mesmo. Sim. A mulher pegou o nosso cartão, levou. E depois de um tempo, a gente... alguns dias, a gente começou a receber <laughs> as compras. E era o único lugar a gente usava o cartão. Então foi cara, lá. Cara, comprando uns vestidos de 3 mil dólares é, gastando um aí a gente foi passar o cartão lá de novo acabou o limite, Falei, acabou o limite. como assim acabou o limite tô só no restaurante caraca não e é e é esse mas é perigoso levar é. o cartão lá para dentro né? é. legal não é, é. é. Eu, eu, quando é. o cara falou me né please aqui pegou o cartão eu me agora no isso carro. agora mês passado aí ficou assim por que porra é essa né por que que o cara traz a maquininha levou aí, né? na é, Disney é. isso não não na na Disney também viu tinha vários lugares ali na, nos restaurantes ali que ela catava o cartão levava lá para dentro e, é perigoso, e é. É perigoso. na realidade agora tá mais assim é um aplicativo hum, né? entendi. mas o meu aplicativo não estava funcionando não sei por que no meu celular não é bem legal agora o aplicativo. você faz tudo pelo aplicativo você faz o pedido na realidade, de senta. aí tá, cada mesa tem um número aí você cata o, o QR code já bate aí o, a cozinha já sabe que você está sentado ali você faz todo o pedido já paga ali pelo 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 cartão que está embutido dentro do aplicativo e o cara só o vem com da, da Disney. Sim. Da Disney. Nossa, mandou muitos aí, né? É. Não, e é muito legal, porque daí a pessoa já vem com o prato ali, o que tem comer, uhum. e já tá pago ah, tudo. Legal. Então, qual que é o grande direcionamento? É o número da mesa que tá no QR Code. ah legal. E aí bate, você uhum. aí você faz tudo ali. Maneiro. Só que o meu não funcionava de jeito nenhum. Aí tinha que pagar no cartão. É. É. Isso que eu tô falando é universal. Eu não fui na Disney, não sei ah, se ah, era assim. Entendi. Mas o universal tava assim. Nesse, nesse aparelhinho. Mas o que eu achei estranho, porque dá uma sensação estranha. Uhum. É, o pegar. Né? Você tá lá na, na, na fora do, do restaurante, ali na, na calçada. Aí você, ah, a conta e tal. O cara cata seu cartão, né? leva pra dentro. Né? Tipo, Tchau, ah, obrigado. Só, né? <laughs> e aí, o que você fez? Não, e né? eu falei, teve um que eu falei assim. Né? Como é que você escolheu a gorjeta, né? <laughs> tipo, uhum. daí, é verdade. É, Ai, e aí acho que ele não, não, não tinha escolhido a gorjeta. Foi um papo assim. Ou Entendi. ficava na memória. Ele falou: não, você pode escolher. É, teve um que falou: você pode escolher agora. Aí eu escolhi. Cê falou, Cê cata você falou, você. Não sei se com, com, pelo menos com a gente lá, a maioria dos do, do, você passava o cartão não precisava de senha, né? Você passava já ia direto. Sim, exato, mas né? isso que eu tô falando. É. É, verdade, é só né? por aproximação e sem senha. É. Mas já há muito tempo, assim. Porque aproximação também é algo meio perigoso, você pra pensar. É prático e perigoso, né? A aproximação do cartão. Sim, sim. Mas, sim. Tem, mas eu não sei como é lá, que tem esse lance de limite, né? Tem limite de valor. Você pode gastar mais de 200 reais. Tem limite. Né? Tem tem, um lance. É, o limite pede senha. É. Né, se se passar passa. 200 reais, passa pede de senha. É. Tem isso aí. É. É. Mas lá. É, é, e os cartões lá não tem. É como você falou, é só aproximação. né? A, a, minha, a, minha, a minha produtora, ela é de lá. Uh -huh. né? Ela trabalha lá em Boston, né? E aí, quando ela veio pra cá, aconteceu isso aí? Ela perdeu o cartão e ela ficou desesperada, porque o cartão não pede senha. É foda. E era só você chegar e tu tu tudo. Tu, lembro que no... alguns lugares só precisavam é, pedir identidade pra ver se era é, você mesmo o dono tinha, do cartão? Isso tinha bastante lá. Ah, supermercado. Ah, tá. Pedir identidade. Isso tinha acontecido bastante Já aconteceu lá. bastante com a gente lá. Puta, sabe o que eu fiz no Walmart, cara, essa última vez? <laughs> Acho que nem ele sabe. Escuta essa aí, Dani. O que, que eu fiz? Tava querendo. Fui a. água. Comprar. Ah, água? Cadê a água? Cadê a água? Cadê a água? Cadê água? Aí foi pra um lugar, não tinha água, não tinha... Água. E não tinha porque eu ia passar a porra de um tufão lá, né? Ah, aí nossa, tinha acabado aí a casa, as águas. Um, é aí né? vamos num lugar, não tem água, não tem água... Cara, andamos, sei lá, cara... Uma hora no Walmart pra comprar água. Chegamos lá, não tinha água. Aí tinha... Eu não sei o que a gente comprou. Acho que a gente comprou... Era... Ah, era um galão de água mini, é, é, tipo filtrada. Uhum. Tinha umas dessas aí também. Eu não sei se também se era por conta de lei. Então eles tinham que fornecer água... É, filtrada. Ah, sei. Caso você não, não, não conseguisse comprar o... Um. E aí eu fui no, no caixa sozinho lá, automático. E a gente já cansado, é, já meio desesperado lá. ali e tal. Ah, água, tem água, não sei o que. Aí apareceu, né? Put here your card, não sei <laughs> o que. Eu enfiei, era onde enfiava o dinheiro. Nossa! Puxou? Não, puxou e fez assim. Nossa. Sabe, parecia. É porque lá as máquinas. Aqui você vai no mercado quando você paga você mesmo, não Aí... aceita dinheiro, né? Pois é. Lá Aí aceita. eu falei, caraca, mano. Eu falei, e agora? <laughs> tipo, você assim, enfiei meu cartão... Já era, acabou. Onde era pra enfiar o dinheiro, cara? Já, acabou. E ainda eu vi um barulho assim, não, é que eu falei isso, assim, mano cara. do céu. Aí. E não tinha ninguém, né? Tipo, <laughs> e agora? O que, que eu faço aqui? Aí, please, please, please. Aí fui atrás de uma mulher, a mulher. Quando ela era, eu falei assim: ah, ok. Tipo assim, Já é normal, Isso né? várias Acontece, pessoas. Né? Aí só que, mano, imagina a, ela a perdeu o cartão. Não, aí ela, ela tirou. Mano, aí é que eu falo, né? Tipo a, a ela foi, né, ficou com uma cara de, de cu, né? <laughs> Mas foi lá, aí chama não sei quem para a porra de uma chave, puta, aí desmontaram o negócio Nossa. inteiro, que entendeu? Isso. Puxaram, aí abriram, aí tava meu cartãozinho lá, lá enfiado lá, Nossa. inteiro. Aí eu falei, graças a Deus, ela me deu o cartão, né? thank you very much, welcome. Aí, mas, e era o cartão que eu ia usar ainda uhum. na né? viagem. Aí eu falei, caraca, eles nem sabem dessa história. Cara, eu, eu quase eu, uma perdi. Uma coisa um... que é difícil nos Estados Unidos entender é a moeda, né? tem dificuldade com a moeda? Ah, Para sabe... saber o valor da moeda? Ah, não, eu faço assim, cara. Tipo, olha é. aí. Tem uma vez que você estava naquele, sabe, sabe aquele Walgreens? Sei. A gente vai formar, a gente tava na fila lá pagando e faltava, faltava algum centavo. Eu fiquei procurando aqui, ficou ó. Procurando. Tinha alguma coisa, gente. A tiazinha pegou e pagou pra mim, ó. Pode de ir. De, de tanto demora, a cara. A americana ficou putada. <laughs> Você vai embora <laughs> logo. Ah, mano. pagou faço? pra ah, gente. A gringa ficou puta. Pra ah, normalmente quando eu tô com medo eu chego e falo assim, ó. Já Dá, ponho, é muito tira. difícil. Cara. Porque Isso, não tem o um valor na vai. moeda, né? Não tem o um valor na moeda, né? É por não, tamanho, porque né? é diferente, né? né? Os caras já estão tá acostumados a ver pela cor, é, pelo tamanho. É, cor, tamanho, é muito difícil, cara. É, é muito difícil. aí já enfia a mão ali, já. A mulher na fila, sem paciência, pagou pra gente. Cara, cara é e como Deus. é que explodiu? Foi por conta do Morgado ou não? Foi antes. Foi antes. Foi foi que o Morgado aí... conheceu a gente porque tava. Oh, vou, vou, vai contar, eu né? lá. vou conhecer vocês por conta, lá, já conta já do Morgado. Ah, quando do Morgado? Vai no banheiro? Vai lá, vai lá. Vai lá, passa aqui primeiro. Então a gente lançou o álbum 4 de agosto desse ano. E antes de lançar o álbum, a gente já foi preparando o nosso perfil pra engajamento, tudo certinho. Ah. É. A gente tava com a nossa música Ela Me Ligou ainda. Que viralizou no TikTok, tudo mais, a gente foi postando uns três vídeos por dia, só dela me ligou. Pra aumentar o engajamento, que a gente postava quase nada. É, foi aumentando o engajamento e tudo mais. Aí quando a gente anunciou o lançamento do álbum, a gente começou a divulgar já o refrão da chama de amor. Sem ter lançado. E logo de cara já viralizou. Só o refrão. Só o refrão. E já viralizou. Primeiro vídeo. Ah, me chama de é, amor. É, só refrãozinho. Padrão. Esse vídeo, inclusive, eu acho que hoje no TikTok tá com 20 milhões, cara. o Caramba. primeiro vídeo, se não me engano. Primeiro ou segundo vídeo, enfim. Mas logo de cara já viralizou assim. É, a gente ficou meio desesperado pra lançar logo o álbum. Porque a gente não queria. Porque a gente sabe que TikTok, essas coisas é muito questão de tempo. É, é feio. Você viralizou ali. uma semana, mas semana seguinte você tá ferrado, cara. Ele não entrega mais seu vídeo. TikTok é assim. É cruel. É. Aí, enfim, a gente conseguiu segurar o, o público é, fazendo um marketing bom em cima do álbum. Porque ia ser lançado um álbum, não só a chama de amor, né? A gente fez um marketing bom em cima do álbum. A, a gente segurou isso aí até o dia 4 de agosto. Você fala lançar no Spotify, não? Lançar oficialmente no Spotify, Deezer, tá. todas as plataformas de streaming, né? Oficialmente, né? Porque até então só tinha um refrão da chama de amor mesmo. A gente chegou até a lançar a chama de amor, eu acho que um, uma semana antes, no YouTube. Só no YouTube o áudio, para as pessoas iam vindo. Porque a gente ficou meio desesperado mesmo, porque tava viralizando demais. É... Enfim, aí quando lançou, começou a viralizar mais no TikTok e começou a viralizar mais no Instagram também. E no Instagram, aí, aí começou a chegar para pessoas muito conhecidas no meio. Essa é uma diferença que a gente sentiu do lançamento. Logo no primeiro vídeo da Chama de Amor que a gente postou, é, o Pedro Sampaio, por exemplo, já curtiu o vídeo. Ele tava lançando música com o MC Tato, não sei se você conhece. Não. É um funkeiro, enfim, tá bem Ascensão também, foi um sucesso. Ele também seguiu a gente. Então já foi um diferencial pra gente, porque a gente já tinha tido a experiência de viralizar com ela me ligou no TikTok. Viralizou bastante mesmo, chegou até a virar trend. Só que viralizar para as pessoas do meio, sabe? Pessoas do meio começaram a te conhecer, foi uma coisa nova. Então o Pedro Sampaio começou a acompanhar, entrou o Morgado. Rafael, Portugal, também fez vídeo. Eu vi. Agora Groove segue a gente. Quem mais? É o Di Ferreiro. Quem mais segue a nós aí? Tem o tanta O Léo Le, o Picon. Léo Picon, é molejade. Cara, tem tanta gente. E aí, uma galera Muita começou gente. a fazer o. Como é que chama? Uhum. O remix, né? Isso. Começou. É, então você. A gente faz remix, na verdade. É, e você, é. é você faz o remix da galera. Isso, a gente, gente, gente do o vídeo. A gente pega os fãs que fazem vídeos com as músicas. E a gente escolhe os mais legais lá. Mas na nossa o do morgado, do morgado foi curioso porque ele... Ele já chegou mandando mensagem. ele botou no canal dele, inclusive. Ele, collab. Colocou, ele colocou. Ele colocou muita coisa. Ele, nossa, ele fez muita coisa, Morgado. Ele abraçou Ele, ajudou, mesmo, ele abraçou, ajudou legal. pra caramba. Ajudou Tanto que muito. Que a gente entrou no Danilo Gentili, foi uma força dele. Porque a gente foi lá no, no show dele, convidou a gente pra ir no show dele de stand-up. Lá na Queda Paulista. No My, fucking, é a casa do, no My do fucking Comedy Club, que é do Danilo Gentili. A, a gente foi, no foi show lá marcado. e a gente tava lá na plateia, uma galera tirando foto com a gente. O Danilo Gentili tava no, nos bastidores Pô, lá. quem sei, velho. Foi tipo é. isso. Esse cabeludo aí, velho. Aí é. ele comentou com ele, ele curtiu a ideia e ele chamamos. É, o chamou. Tô mas o Morgado deu uma maior força, cara. E tava perto do nosso show, no, no o Teatro MC. MC, que a gente falou que esgotou as duas sessões, né? E o Morgado já chegou mandando mensagem: apoio gostei demais do som de vocês, já comprei o ingresso. É achou comprado, nem tempo da gente convidar ele. Que eu convidar, vou... ah, obviamente, a gente já conhecia o Morgado, né? Então a gente acabou pegando uma amizade com o Morgado, forte, assim. A gente tem uma amizade, acho que dos que seguem a gente. É, Ele é o que mais, mais amizade. amizade mesmo. É. Legal, a gente tem contato, cara. como eu falei, do Rafael Portugal. Mas a gente pegou amizade. Mas com o Morgan, a gente pegou realmente uma amizade. E o lance de ir lá no. Como é que chama lá naquele? O Timorland? É. Então, ah, esse ah, aí foi um... então, esse aí foi uma outra coisa doida, porque viralizou muito. Não, essa foi a mais doida, cara. É. Foi um absurdo, né? Quando eu vi vocês lá, eu, eu falei assim. o que é uma... isso, cara? Não, eu falei pro Adriano, mas falei, gente, onde <laughs> esses caras estão? Olha só. Quem é esses caras aí? Quem <laughs> é esses caras? Nunca vi. <laughs> Falei, mano, olha isso, cara. E todo mundo pulando. É, meu, cara, pô, é doideira, pô. porque assim. Mas e aí, como é, é que foi? Foi assim: primeiro tem um contexto todo que começou a viralizar muito para galera de fora. Não sei porque começou pelo TikTok. Isso que eu tava comentando, a gente vai fazer show em Santo André em dezembro? É um fato. E... No Spotify tem mais gente de Paris que isso da gente do que, que Santandré... É um fato. Eu posso pegar aqui e mostrar pra você é, é fato, é, um, é um número. São dados, sabe? Não tem. É doideira, cara. Tu tá viralizando pra uma galera de fora, é, que é bem legal. e a gente percebeu isso primeiro com o TikTok. Começou muita gente de fora a comentar nos vídeos. Teve uma época que era só a gente de fora comentando. A gente fazia live, a gente tinha que fazer algumas coisas em inglês na live. Que era muita gente de fora, da Alemanha, da França, dos Estados Unidos. Ou Rússia. seja, é não só de fora, mas como gringo, né? Exatamente. Não era brasileiro, não, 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 não. esse fora. é o ponto, não é brasileiro. Tá chegando para os não, dias, é, é, realmente, gringos. É, isso que é maneiro, né? Pro cara estrangeiro e chegou. Isso que é legal, na verdade. E chegou para um cara que trabalha com SEO. Chegou pra um cara, ele gostou pra caramba da gente Mandou uma mensagem no Instagram o Perfil do cara é privado, normal O cara não tem muito seguidor o Perfil é uma pessoa comum Ele mandou uma mensagem perguntando, em inglês Perguntando se podia mostrar o nosso som pro chefe dele E a mensagem dele ficou na DM um tempinho A gente não respondeu Porque tem tanta mensagem, né A gente acaba esquecendo de responder E, como, e quando é perfil muito importante é pra, O Instagram joga como prioridade E como o dele não era verificado Não tinha muito seguidor, o Instagram esconde Sim. Né? coloca o menos importante. É, mas né, a gente respondeu e ele falou, oh, você pode mostrar para quem você quiser. Isso tudo em inglês. Ele falou, tá bom. Por mensagem, né? Meu chefe é o Steve Aoki. Até então, eu, eu já conheci o Steve Aoki porque ele já lançou música com um integrante do One Direction, já lançou música com o um BTS. Mesmo eu não sendo do, letro, do mundo eletrônico, né? Porque o mundo eletrônico é muito nichado, né? Não sei se você conhecia o Steve Aoki. Não. Né? Então, é muito nichado. O cara é um dos maiores do mundo... E tem muita gente que não conhece, porque eletrônico é totalmente fechado. Sim. Ou fichado, você escuta né? ou você não conhece, ou Você, escuta, ou você é. não conhece mesmo. A gente mesmo lá, depois eu vou contar as histórias lá dentro. É. Um monte de DJ famoso do nosso lado, a gente nem aí. <laughs> tipo. Quem é esse cara? A gente já conhecia. Foi tipo isso. Foi tipo isso mesmo. Mas enfim. Até então a gente não acreditou, porque. Qualquer um poteia mandar uma mensagem para você e falar, trabalha Canita. É, é. Foda-se. Né? Mas ele falou, ó, ele vai entrar em contato com vocês. Beleza, a gente foi dormir e tudo mais. No dia seguinte, o próprio Steve Aoki... Pelo Instagram uma mensagem pra gente, querendo fazer um remix da chama de amor, e nos convidando, perguntando se a gente queria participar com ele no Tomorrowland, cantando essa música. É, foi bem legal. assim, aí a gente começou. A gente tá em grupo do WhatsApp. Até então um, o cara, tem um WhatsApp pessoal é. do cara, grupo do WhatsApp, chique demais, né? Chique é, demais. Aí pediu, ele pediu as informações lá que é necessário, né? É, as vozes as separadas, para fazer o remix e tudo mais, mas foi bem legal. Aí a gente chegou no dia. É, no dia, né? Foi quinta, Isso ninguém sábado, sabia. Né? Ninguém sabia. Ninguém sabia. E ma... vocês também não. Bicho, gente... é te manteve esse total. Ninguém sabia ninguém, né? sabia. ninguém sabia. Foi na sexta-feira de manhã que eu perguntei no... nesse grupo do WhatsApp que coisa. E aí, a gente pode já postar que a gente vai estar no Timorland e tal. Ele falou, pode, não, tá tudo certo, pode postar. Quando ele me deu ok. Porque é... assim, é uma coisa que eu falei, meu, só vou. É que ele tá... Só eu vou acreditar quando eu tiver lá. Porque eu não vou ficar é... Sair realmente é o maior festival de música eletrônica no mundo. É. Não é. um festival. Caramba, tem um DJ que morreria pra estar tá lá. Sim. Sabe, pra estar tá no nosso lugar lá. Sim. E a gente é uma banda de rock. Sim. Então, de DJ... É, é, é. é Isso que eu falei assim, é, então. mano. Eu falei, mano, o que esses caras estão fazendo aí? Você entende? <laughs> eu até comecei a olhar, eu falei, mano, mas não é de eletrônico? Então, é. aí ele fez o um remix Chama de Amor. A gente chegou lá é, no dia... Foi dia 13, uma sexta-feira 13, Choveu pra cacete no dia anterior. Você ficou sabendo do caos que foi Última Sim. Land? Foi caótico. quinta-feira é, deu, né? fe, quinta deu que festival que o festival, um, foi um caos. Tanto que o dia que que no, YouTube, Tanto né? que o dia que nós fomos, esse dia tre, o dia 13, é, o festival foi cancelado. Foi cancelado. É, só que teve ainda o festival, Tomorrowland é, pras para as pessoas que estavam acampadas lá. Pra quem compra os três dias, Você rola pode... um acampamento, é, que as pessoas dormem lá. lá. É. E a gente pra cacete, são umas 20 mil pessoas. É comparado, festival mesmo? Muito mais gente, né? É, mas enfim, aí o Steve Aoki entrou nessa aí. E falou: ó, só que, ó, vamos só que ele teve o set list. Ele teve o. o set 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 list re reduzido. reduzido. Foi meia hora o setlist. Ele, set list, ele só. ia tocar uma hora e tocou meia hora. Mas mesmo assim ele hum, chamou tá gente. Assim, aqui, ele chama a gente, Mesmo assim, ele quis chamar a gente. Foi tanto, bem que legal. Ele, tanto que ele fez, olha, nacional. Muito legal, né? Ele fez Porque... três remixes nacionais só. Duas da Anitta. E uma nossa. E uma nossa. Foram três nacionais só. É isso aí. É, enfim, a gente chegando lá, a gente primeiro foi no hotel, Hotel Hyatt, né? É o raio, esse super chique, chique lá. pra caralho. Já chegamos lá. É... Água vem da garrafinha de vidro, né? É, uma garrafa, é, é, loideira, é. Engraçado que o moleque é. presta atenção nesse ah, detalhe. Ah, é. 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 a garrafinha é toda, é. É. toda é. diferentona. Você vai ver a minha né? marca é cristal. Mas... É, faz é. é. isso aí mesmo. É isso aí. Só que tá uma garrafinha é. top uma garrafinha pra parar. Assim, nossa! É que água é é. diferente, nunca vi vendendo cristal assim. Assim, 230 ml. É o. Um... que você fala, tirar gosto. É, eu quero beber água! É. Mas aí, é só tinha gringo lá. A maioria é tudo gringo lá. Um monte de DJ. Você percebe que é artista, o DJ, né? Com um cabelo diferente, com roupa diferente. E nesse hotel tava um stand do Tomorrowland para pegar os crachás, que são as credenciais. Não é crachá, né? É pulseira, né? Era pulseira, Eram pulseirinha. Um pulseirinhas, é. A verdeinhas até guardou essas pulseiras. Que tem o nosso nome, e dizendo que nós somos convidados do Steve é né? Que nós vamos performar com ele e tudo mais. Tudo bem, chegou, o Steve chegou lá. É. Já chegou tirando foto com um monte de funk, tava na porta e tudo mais. É engraçado que, pra eles lá nos Estados Unidos, Isso é louco, ó. eles chamam a gente de Banda. Porque Banda eles não, eles não reconhecem como Band. Então, pra, pra eles, o nome Banda é realmente um nome. Ah. Então ele falou: Hey Agora, Banda! Qual... Entende? Tipo, ele falou só o primeiro nome. É como se fosse nome composto, Banda L9. Tá? Entendi. Entendi. Acham que banda era o nome. O da nome, Banda, banda a L9. E então não a L9, né? Não, só, não é, é tipo nome composto. Banda L9. L9. Ah, tá. Banda L9. Banda né? L9. É, aí ele chama seria... gente pelo primeiro. Mas ele acha que banda realmente é um nome. É um nome. Entende? Entendi. Mas o Saca. banda seria tipo De, De, The, The Beatles. The né? Beatles. É. Ninguém fala, e aí, The? The. É tipo isso. E aí, The? É tipo isso, mas é engraçado isso, né? E eu curioso que o segurança dele aqui no Brasil. Era fã nosso. É nosso fã. Ele tirou foto com a gente no hotel, foi bem legal isso. aí, aí. teve van e foi para lá. Foi van, só pra gente. Comida à vontade. é uma comida boa, mano. Puta <laughs> é, que pariu. É, não, a, né? a, gente, a, a gente chega lá, sai a gente, um chega, mal, lá, comendo, a gente né? chega lá, a gente chega lá, você já pega um um, um crachazinho assim, que é pra tipo um você beber crédito. e comer à vontade. que é, nesse, é o Village Artists que eles chamam, que é tá. só pros artistas. Não necessariamente os artistas que estão lá vão tocar. Às vezes é convidado, muito, a gente é tinha muito tem, a, a maioria lá era é convidado, muitos convidados mesmo. Muitos um convidados. É... Então, quando o pessoal sabia que a gente ia, ficava sabendo que a gente ia subir no palco pra cantar com ele, pra puxar de desgraça. Porque <laughs> ele é o maior, e, e ele era o maior do dia, né? Ele era o headliner. No dia seguinte foi a Alok, o headliner, ele era o da sexta-feira, o headliner. Ele tá. era o, o cara. Entendeu? O Steve Ock lá era o cara. Então a gente chegou lá, foi bem legal, né? Mas a galera que tava lá nem imaginava que vocês iam aparecer. Não. Não, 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 não. Não, o público que você fala. É, o não. público. Não, o público não. Então. T Tanto que tinha é, muito fã nosso que tava na plateia. <laughs> que depois caramba, o cara falou: caralho, os caras estão aqui. Pois é. é. Aí você anunciou nas stories no dia, mas até o cara viu stories, o cara não vê, né? Não, e é legal que, assim, a galera toda, toda entrou vendo, no. E cara. cantou. E, e é bonito mesmo. É, é, cantou. É, é, e acho cantou. que é famoso o Timor-Leste, o pessoal fica com as bandeiras dos países. Não tinha uma bandeira além do Principalmente Brasil. Principalmente nesse lugar de acampar, tem muita gente de fora. É, acho que o pessoal fica acampado, a maioria. Há muita gente de fora. Brasil, né? então tem gente do México, tem gente da Argentina. Alemanha. A gente encontrou lá um Olha lá, lá, um pedacinho. É. A gente não pode botar o som. Cara, foi a noite, sabe o né? que foi doido? Porque falaram. Olá, pra olá, gente... olá, olá. <laughs> falaram Os pra gente... três maluquinhos pulando. Falaram... falaram pra gente assim: olha, não esperem muita coisa do, do palco, porque não é tão grande. Ah, é o quanto, do... <laughs> quanto o palco principal que Pode vocês vão não tocar, ser mas Porque foi cancelado o dia, então o palco principal não tava, tava vazio. Não esperem. Eu cheguei, eu falei, puta, vai mas ser assim, uma barraquinha é assim, Rapaz, eu toquei em Osasco. <laughs> é... Toquei no boteco pra comprar Você assim, tá tá conhece Osasco? Eu toquei no boteco no Osasco, Não, eu, eu achei que ia ser uma coisa. O palco é maior que Osasco? capaz. Eu... <laughs> mas eu, eu achei que a gente chegar lá esse ser uma coisa muito, muito pequena. Muito pequena mesmo, do jeito que falaram, sabe? Ah, do jeito que eles falaram, né? É, eu achei que ia ser uma coisa, sabe, puta. Ia ser legal, mas você falei, puta, vai ter umas 10 pessoas assistindo uhum. lá, o palco vai ser pequeno. Vai ser uma festinha, sabe? Quando você pensa, ah, vai ser uma Meu festinha. Meu Deus. E Eu cheguei lá... Deles antes, ó, vocês não fiquem andando muito pelo palco, porque uma hora explode uns fogos, aí. Né? eu tipo show do quê, sabe? Cara, mas é impressionante. Aí eu fiquei do ladinho do cara, fiquei com medo desse negócio, não é que explode. É impressionante. Tipo assim, a mão encostando no cara, né? Sabe que nem cachorro, quando fica com medo, ele fica se encostando assim? Passando na perna. Tipo assim, onde tá, eu tô junto, é. né? Mas foi impressionante, é impressionante que... Cara, você não vê acabar as pessoas. É legal. É, eu não tem a... fundo, cara. É, eu, eu vi a visão agora que eu falo, pô, tem gente até lá embaixo. Tem, né? e nos cantos, nos cantos. Não é só no meio. Cara. É uma coisa absurda. Cara, que legal, gente. cara. Pô, a gente tava nervoso pra cacete pra entrar, cara. A gente tava muito nervoso. Cara. É, é boca nervoso. secou. Nossa, demais, tá cara. Nervoso. Eu não muito gosto de beber, bebi, mano. Assim. É. Eu bebida. Ah. É porque, mano, eu só bebo quando é de graça. Eu... É, não, mas eu não a gente... pago por bebida. Então, lá, então falando, falando da comida lá, tinha bebida de graça. Esses drinks, sabe? Drinks, Sim, vários um drink, vários Sim, Então, uma, uma curiosidade, mas... a gente achava que DJ, nesse meio eletrônico, ia ser muita droga. Eu achava que ia ser droga com putaria. Porque eu falei caralho, assim: ah, DJ bem. mexe muita coisa com galera mais jovem, hum, mais. Ah, é mó o pessoal vai ser mano. tudo louco subindo na mesa, bebendo. Cara, todo normal, tranquilaço, assim, eu quase, achava, a gente, quase porque... ninguém bebendo, é? só o pessoal comendo, assim. Então, pouca, é gente business, fumando, né, inclusive, então pouca gente fumando, né, cara? Então, esse humando. é o ponto. Então, mas é a imagem que eles gente deixou é que eu falei. Que é... O Kiss fazer o show e é dormir, bicho, não, não tinha nada porque negócio. o próprio é Steve, é hockey, cara, o, então, o próprio é. Steve, no palco, ele é doidão, cara. Ele pega um bolo e taca na tua cara, é, literalmente. Esse aí? É. Ah, esse é o cara que atira o bolo? É, ele é famoso por isso. Parece subindo no palco com fica uns bolos do lado assim. Não, e, a, e a galera fica. Nem, nem, nem. É, o pessoal usa o uh, cake-me, né? É, um cake, casa, me. cake me. E aí bolo. Ele a gente que... viu até no, no camarim dele lá, tinha vários bolos. Muitos bolos. Só para isso. Caraca. É genial, né? eu acho genial. O cara cria a imagem dele assim, né? É, tem que criar, mas é que eu falo, né? É o tal do business, aí né? a pessoa às vezes acha que tem um. Não, assim... Mas não, a gente ó... foi com esse, com esse preconceito, não no sentido normal. Precon... que imagina. Não, não, é não, estere... porque, estereo... não estereo... Estereo... porque não estereo... tem nada de, de errado também. Esse não, Pô, é assim. por isso que eu falei preconceito, mas não, tipo, não não, no sentido mas ruim. Eu, eu... aí é que tá, né, o, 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 o Matheus? Porque assim, a gente, sei lá, talvez um... no Stock, sabe, na primeira é, né, versão. Um... Pode né? ser. Os caras vão ah, muito longe. Mas acho aqui. que o público é muito maior que o cara que está lá em cima. Exato. eu acho que o público usa. Ah, sim, sim. Agora, ah, os Sabe caras. Sabe por quê? O cara tem é. que tocar. Senão o cara não toca. Isso e outro, aí é, é contrato. <laughs> não, estamos falando de contrato, às vezes, até de milhões. Não, não é brincadeira. Exato. Não, é não brincadeira. dá para o cara não entregar. Não como, não, não. não é brincadeira. Imagina como. Imagina o cara não entregar. Não tem como. Não, não tem como. Inclusive, não imagina. O ah, não preju... entregou porque ficou. Inclusive, então... imagina o preju... prejuízo que não teve o Tomorrowland. Teve tendo que pagar o cachê dos, dos artistas. Não tem no show. E não tem no show porque cancelou. Porque com certeza o contrato tá que eles têm que pagar o cachê. Não, cara tá aqui no Brasil, mano. Ainda o Steve, o Steve, ele ainda foi muito gente boa, porque ele quis tocar. Então eles foram atrás de entrar nesse festival, nesse. Nesse. Como é que é o nome? Porque ele tava afim de tocar. É, então, mas porque um o Timbaland eu acho que é bom até para ele. O não é, é, também, é, uma no, Brasil, é uma referência. É Brasil, É uma referência da música eletrônica do Tumor Land. É. Tipo, o Rockview, sabe, Para essa galera. Ele sabe. tava afim de tocar. Ele poderia ter muito bem falado que não vou é. tocar, porque ele não tava no line-up desse aqui. Entendi. Entrou ali encaixou saquei saquei entende você sabe estocar porque ele quis estocar você sabe que você não precisa de beber eu até conselho o pessoal que eu, que eu que eu dou treinamento para apresentações e palestrantes não beber no dia né não beber no dia não é nem antes é no de dia eu falo cara não beba bebida alcoólica no dia cara você pode travar a boca não, é coisa meio blá, blá, blá. a gente para cantar é ruim também não é o álcool um... ele o álcool ele é anestesia a garganta então você vai forçar ele não você vai, vai ficar tá forçando saquei Saca. saquei Sim, inclusive muitos cantores de rock usavam isso usar antes para isso para berrar para caramba lá só que depois com o tempo vai ferrando é, a voz acabava um com tudo né Fala em voz vocês já usaram cobaíba e andiroba não cara foi a coisa que minha garganta depois a minha vi... minha vida mudou é mesmo <laughs> cara é uma um óleo essencial do Pará região amazônica Que legal chama andiroba e o outro é copaíba um é anti-inflamatório, o outro é cicatrizante. E vende em farmácia, sim? É, aqui eu não sei como é que... Agora tem uns lugares que vendem. Mas vende, é a essencial. Mas eu, eu mando trazer lá do ah, mercado ver o peso. Entendi. Tem um carinha... Mas acha mas como, hoje. Mas como você usa Se usa botar isso? no mercado livre, acho que tem. Uhum. Né? Mas como você Eu usa? gosto de pegar puro e <laughs> jogar mesmo. E, o óleo essencial? É. Não arde, não? Arde. Mas, cara, eu gosto de... Já, ufa, que legal. Tem gente que pinga na aguinha. Você faz isso para um... dar palestra. É, quando, quando tá. Por exemplo, às vezes eu, eu fico três dias falando direto. Uhum. Imagina, é dez horas, é, três Nossa, dias. Uhum. Aí de um dia pro outro você fala, cara, não dá. Aí eu tomo, já dá uma, um refresh ali. Mas depois. Cara, experimenta saber. Tem no Mercado Livre, cara. Puta, mas é doido. É, de pegar hein? o nome. É, não é. no faz é. mal, não? É. Não, é, é uma <laughs> colherzinha, uma colherzinha. Porque deve arder pra cacete. É. Quando tá machucado, quando não tá, só dá um fui ali um Quentinho, né? É. Uma esquentadinha. Então, é Copaíba, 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 que é o. E o Andiroba é, é mais anti-inflamatório. Misturou os dois, tomou, cara. É um santo remédio, assim. Legal. Legal. E, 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 e pós-show, que você falou, os caras do Kiss iam fazer o show e iam dormir. É, vocês já ficaram muito adrenados de tipo. De não conseguir dormir? De não conseguir dormir? Esse dia. Esse dia, no... foi, esse dia foi foda foi, foi porque no foi dia seguinte a gente tinha show. Mas sabe por que foi difícil? Porque assim, a gente chegou em casa, é <laughs> tipo 5 horas da manhã já. Ah, demorou. É, pra porque caminhão. é em Tu, né? Ah, é até rolar tudo. É... Eles por, fazem volta. uma pausa, é, a parada deles é no hotel, esse ride que a gente falou em São Paulo, que é mais longe de casa do que em Tu. É, então a gente, a gente, na verdade, a gente foi pra São Paulo pra voltar. Pra voltar. Sim, pra um saca. De outro lado. Pra pegar a então demorou pra caramba mesmo, então a gente chegou muito tarde em casa. E uma, como a gente falou, uma puta adrenalina do cacete, né, cara? E no dia seguinte. Subindo num palco show, né? gigantesco. Foi o primeiro palco tão grande que a gente subiu. Não só de estrutura e tamanho, mas de tamanho de público, né? Sim. Acho que a gente nunca, eu nunca, já. Que eu nunca vi tanta pessoa na minha frente na minha vida. Não é? E, e olhando enquanto? pra você! essa cara! É. Né? Ainda mais nervoso. <laughs> Não, mas quando subiu foi legal lá. Não, hora. foi maneiro. Foi, foi maneira. Tem, tem já alguma uma previsão tipo pra, pra ir pra fora do Brasil por conta dessa galera que tá. Ó, oh, o que a gente tá querendo fazer é pegar, por exemplo, Chama de Amor e lançar ela em inglês. Em inglês. Ah. A mesma música em inglês. É. Porque, porque se tá é... sendo bem aceita assim com o um português, a gente queria tentar entrar é no inglês. Tem, é, porque tem um público já que acompanha a gente né, de fora, como a gente falou. Então acho que vai ser legal, vai agradar essa galera. Inclusive... mas rola pra começar a pensar? Inclusive, tu Sim. tocou numa rádio legal em Nova York, né? Sim, a, a, é nossa, a nossa música americana Americano. tocou agora. O, em Nova é. York, cara. Numa tem rádio, o, né? o, o guitarrista do Bruce Springsteen. Você conhece Bruce Springsteen? Sim. O guitarrista dele é chamado Steve, né? É, ele usa uma bandana, não sei se você vai lembrar dele. Ele tem um programa na rádio, Sirius XM... Acho que é esse o nome da rádio. Que é muito grande lá de Nova York. Que é só pra bandas antigas e pra bandas de rock. Ele apoia esse movimento, mas ele, ele até chama de Underground Garage, o programa dele. E tocou o americano lá. Tocaram a americana lá. Isso é legal, porque eles estão aceitando em português, Em português, sabe, né? Que não é fácil, eles, eles são bem complicados com essas coisas aí. De... É mais que a gente né? falou, é o negócio da melodia, né? É, é isso que eu falei, a melodia, a melodia que é. conecta com as pessoas. É, cara. Então a gente pensou, vocês estão aceitando em português? Imagina em inglês, né? É. É. é isso que a gente tá pensando. A, Vamos tentar. Você, você tá muito mais fácil, não, mano, Não é, não é à toa aqui, pensa. Olha que doideira. O primeiro feat que a gente fez. A primeira participação mesmo, foi com um gringo. Foi com um gringo. É. Um cara mundial, um dos maiores DJs do mundo. Isso abre muita porta, cara. Muita né? gente viu vocês ali. Né? É engraçado isso, né? Tem tanta gente nacional que daria pra fazer alguma coisa, né? Ah, é exato. E mas... foi só internacional. Muito legal. Engraçado. O talvez doideira, esse né? estilo a galera de fora. Abrace Abraço mais. mais, não sei. Não sei não eu não sei. sei também. Apesar que aqui tá indo bem também, a gente não pode reclamar, Não. Óbvio mas não, mas tá a galera mas... Lá, Não, é só curioso de, de observar. Aqui, aqui as rádios ou outra. É, foi energia tocou. Energia tocou. Mas dificilmente tocam assim, sabe, sem, sem você ir atrás, né? E cara, eu, eu não sei, vocês têm uma aura muito legal, cara, sabe? Assim, Pô, valeu eu, ainda. é. Sabe, sinto um, uma coisa diferente assim, não é? Não é por acaso, sabe assim? Uh -huh. Vocês passam uma coisa boa. Ah, que legal. É. Uma coisa, Legal. por isso que as crianças. Cara, criança é termômetro, cara. É, é isso, criança né? é só fala criança né? é termômetro, é mesmo. Quando Vocês se uma coisa muito bacana, muito boa, muito é. pura. A gente tem entendeu? muito pouco infantil. Então. Nosso é... show é muito família, sabe? Pois é. De pai, mãe é e Também engraçado. vai. É, a criança, também vai só o adolescente, também Sim. vai só o adulto, né? Mas vai muito família, assim, né? Mas é... pai, é mãe, com filho. Eu acho que tá faltando isso. Eu acho que o mundo tá indo numa. Já foi no, no extremo da. da da loucura. e acho que estão o mundo tá buscando alguma coisa mais. Você tá entendendo? Eu sei o que você quer dizer. Sabe? Uhum. Foi muito. Ahh! Sabe uma coisa simples? Cansou? Sim. É, Sabe? É... Normal? Sem? Sem apologia? Sem? Entendeu? Falar dia de, de amor? Falar é. de, de paixão? mas o fala... curioso é que você, por exemplo, falou normal. Hoje em dia, nós não somos. Nós é, não é, nós Mas não mais. É, é isso que eu sei, sacou? Concordo, é né? concordo. Nós concordo somos pelo... os eu, diferentes. Acho, é. eu, acho, eu acho muito doido, tipo, eu acho que cada um faz o estilo que quiser, tem, tem espaço para tudo. Mas você pega um funk falando de putaria, o moleque não estranha. Agora pega a gente, o moleque estranha. É, porque, é, como assim? E o funk não fala de uma putaria que, que nem, nem subentendido. ele fala na cara. Direto. E cada um faz o que quiser, sabe? Eu não, não ligo. É, não, tem -se. sim, mas, mas é... tipo. Tem, é assim, ó. Obviamente, não generalizando, mas tem alguns funks que extrapolam Não, passam um pouco dos limites ao ponto de romantizar até assédio sexual. assim sim, e tudo mais, tudo. Tudo que é de errado. É. Tem, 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 tem mesmo. Porra, tem, tem muito. Mesmo. É. Inclusive, teve um caso, olha que curioso. É, foi uma música muito conhecida aqui no Brasil. Eu não vou falar o nome, porque eu não quero me conhecer Sim, quero claro. Me muito famosa mesmo de funk. É, e nessa mesma época, tava vindo uma banda é, britânica chamada The New Hope Club. Vieram fazer show aqui no Brasil. E esses canais do YouTube pegaram eles para dar entrevista, sabe? De experimentar comida brasileira, escutar coisas. música, e escutaram essa música, que era mais tocada do Brasil. E ver o clipe. E olha, olha, como, olha que doideira, né? Os britânicos olharam para aquilo e falaram assim, nossa, se eu faço isso na Inglaterra, eu apanho. Porque o clipe era literalmente um assédio sexual. Só que. Era um homem perseguindo uma mulher porque ela tava com roupa pouca roupa. Sim. Então assim, como eu falo assim, ah, mas é só música, mas música é cultura. Sim. Se você falar que aquilo é, é normal. É. Se você falar que aquilo é normal, o cara lá de fora, ele acha, puta, isso aqui é normal na rua do Brasil. É isso se eu aí. faço na Inglaterra, eu vou apanhar, mas aqui no Brasil não. É isso aí. E aí, ai, de repente, então eu posso e tal. Eu percebi é, que meio ninguém, pesquisa. cara, nos comentários, ninguém falando sobre isso. Eu falei, cacete, não. como ninguém percebeu. Não, não é que percebeu. Perceberam, mas se você falar, aí não é legal. Sabe? Não é legal ser legal. Você tá entendendo? <laughs> É por isso que você falou, a gente, é, vocês, estão trazendo algo que, que seria o, o normal. Sim, né? sim. Fala de amor, que fala de relacionamento, é, tipo, é algo que... fala de coisas tá legais. Na, tá, tá na vida todo mundo o amor. Assim, de eu, jeito, todo eu, mundo já passou por isso em algum é, momento da vida. Sabe? Eu acho, que, como você falou, eu, eu também acho que cada um quer cantar sobre putaria, aí, cada um cara. Quer. Quer, pode cantar sobre putaria, mas, assim, tem, pra mim tem um ponto de, tipo assim... Assédio sexual, assédio sexual. Sim, putaria, tipo assim, putaria. O que, é, a sexual, o que é vertente é uma coisa, né? o que é crime é outra. Exatamente. exatamente. É Toma um... cuidado com isso. Exato. É. Tem isso também. Né? Senão... A gente Se... não está dizendo que todo funk é Não, crime. não, exatamente. Mas a gente está São... dizendo São... que existem Alguns tem, tenha... Alguns passando o limite passando e flertando um tipo. com o Inclu... crime. Inclusive, já teve funk que foi tirado do ar do Spotify. Eita! Já aconteceu isso? Disso. É, já teve. proibidão, né? que fazia apologia a qualquer coisa. É, e não só isso, como outras coisas também. É, né? Entende? Então, é, é uma coisa realmente gravíssima isso, né? E você Caramba. romantizar isso e falar assim: ah, não, essa é só música. Se você falar que isso aqui é só música, você está abrindo espaço para uma pessoa ser homofóbica numa música, ser racista em uma música. É só música. Então, por que o cara não pode ser racista na música? É. É só música. Mas não é. Não é bem assim. É. Música é. é cultura. É cultura, é reflexo, é cultura. projeção. Não pode, não né? é comportamento. Se é racismo, é crime, você faz uma música é, racista, é conteúdo vai ser preso. É isso aí, é, é conteúdo isso, psíquico, é tudo isso aí mesmo, cara. É, cultura é pô, cultura pô Mas que legal, cara. cara. Meu, é shows. Então vou falar, ó. 2 de dezembro, a gente vai estar. 2 de dezembro, antes disso, eu tenho que. <laughs> fala, aí, lembrar. fala seu, assim, fala 2 de dezembro <laughs> tem o um Congresso, não tem, Renan? Congresso, terceiro Congresso Internacional da Linguagem Silenciosa, onde nós íamos estrear ao vivo a banda L10. Poxa, é? <laughs> Agora vai ser adiado por forças maiores. É, exato. que vocês vão tá... estar... Tá então, no... Antes disso, então quem vai no Congresso, vai no QR Code, vai no, no, no link fixado aí. E lembrando, você vai aprender a linguagem silenciosa na prática, tanto na sua vida pessoal, profissional. Inclusive o ponto máximo é para você identificar... Agentes abusadores, golpistas, canalhas. Vamos ter a Naili, é, que foi uma sobrevivente de um grande é, relacionamento patológico com um peseudo psicopata ali, que quase que acaba com a vida dela. E hoje é uma mulher que escreve livros, dá palestras aí no Brasil e no mundo. E além de outros é, profissionais, vai vir o Franco Pisto da Argentina, vai vir o Vanderson dos Estados Unidos. Mark Balden vai mandar um recadinho para gente lá direto do Canadá. Então é um congresso muito bacana, muito legal para você aprender na prática. E sabe o que vai acontecer lá? Okay. Eu vou sortear a minha Harley Davidson. É mesmo? Pra quem estiver lá. Porra! Alguém vai levar a minha Harley. Caralho! É, é sério mesmo? É sério mesmo. Eu vou sortear a minha Harley Pra Caramba. quem estiver lá. E se a pessoa não gostar de moto, vai levar um Pix de 30 mil reais. Porra! Que legal, Mas, cara. É, vale mais do que barras de ouro. É. Caramba, Entendeu? que Entendeu? Pix de 30 mil reais vale mais do que barras de ouro. Mas se você é, não quiser Ricardo Ventura, no dia 2 tem o quê? Porra, mas a Harley tá chamando mais atento. Foi <laughs> Foi <da canagem. risos> o nosso aqui já vai ter sorteio de Harley. <risos> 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 não, ó, dia 2 de dezembro a gente vai estar tá no Lata Velha Rock Bar, em Osato. Inclusive, em Osato, tá? Que legal, Lata tá é, Velha, Rock Vela. Já. Lá tá quase esgotando os ingressos, então não pode demorar muito é. que tá esgotando mesmo. Então, ó, dia 2. Aqui é Grande São Paulo. Dia 8 de dezembro a gente vai estar tá em Olímpia, interior Olímpia. de São Paulo. Que é na praça aberta pro público, isso não tem ingresso. Porra, que legal. É. Dia 9 a gente vai estar tá em Catanduva. Catanduva. Vamos descer em Catanduva, Cidade teatro, do Ventilador. Chato. Ah, eu não sabia disso não. É, é. A Cidade do Ventilador e também Cidade da Hortência. É mesmo? Porra, se eu não me se engano. No teatro não tem ar-condicionado? tem ventilador. É. é, Cidade é. do. <laughs> Só tem ventilador, né? Mas aí dia 15 de dezembro a gente vai estar tá em Santo André, na Cervejaria Madalena, né? Exato. Dia 17 de dezembro em Curitiba, que é a primeira vez que a gente está saindo do estado de São Paulo. Curitiba, Paraná. Curitiba. É que no legal. CWB Hall. CWB Hall. Muito bom, muito e, bom. Já tem alguns de janeiro oh, também, Marquinhos. E o Matheus falou que se vocês pedirem, ele vai sortear pelos do peito. É, sorteio. <laughs> Na hora. Vai tacar Boa. pra galera assim. Vai, vai tirando, vai tirar. Em vez de tacar a paleta, é, vai... mais fácil. <laughs> Porque paleta tá encarecendo demais, gente. Tá ficando caro. O pelo cresce, né? O não... pelo cresce, <laughs> paleta não cresce, cara. Exatamente. Pô, cara. teve um show que a gente tem a música americana. E antes da música eu brinquei, peguei uma nota de dólar, um dólar, assim, levantei, essa, essa menininha na frente, me dá, me dá. Tive que dar. Deu um dólar, mano. Olha um o dólar. prejuízo teve do show. Faliu, <laughs> ah, <laughs> <pariu>, faliu <laughs> ali, <laughs> né? Então, antes de chamar a banda L10, que nós vamos ter a banda L10 é, aqui. Fiquei sabendo. Então, qual que é o sentido da vida? O sentido da vida, eu acho que é você fa fazer a sua maior vontade, sempre fazer o que você realmente quer fazer. É, é, pelo menos é, o, é uma filosofia acho, que a gente leva, sabe? É. Desde pequenino que a gente comentou no início, a gente sempre teve um foco. E eu acho que se você tem um foco na sua vida, faz o que você realmente ama, você vai ter sucesso. É, essa é uma filosofia nossa, que a gente sempre, a gente sempre fala, até em Mas entrevista. Mas qual que é o seu sentido da vida? É exatamente isso, fazer a, fazer é, a maior é... vontade. Essa é a nossa filosofi maior filosofia de vida nossa. E quando a gente fala maior vontade, é fazer o que você ama é, sem pensar nas consequências. É você colocar o pé antes de ter o chão. É fazer aquilo que você ama de fato. Não fazer aquilo que você vai fazer porque vai ganhar mais dinheiro ou porque você foi obrigado a fazer. Né? Fazer a sua maior vontade é fazer aquilo que você ama mesmo. Sabe? Se você ama. Se você quer ser um jogador de futebol, faça a sua maior vontade. Sabe? Vai para cima. É, uma das pessoas que até aplicava isso é o Walt Disney. né Amava fazer animação, já chegou até comer do lixo. Mas ele nunca abandonou o sonho dele, ele sempre insistiu. Ele nunca procurou um outro emprego. Ele sempre continuou tentando fazer animação. Eu não sei nem falar onde o cara chegou, né? Muito bom. Quer complementar? Não, acho que é isso mesmo. É pisar antes de ver o chão lá. É isso aí. Então vamos pra banda L10? L10 com vocês! L10, L10. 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 Foi tão de repente Ela me apareceu Garota perfeita Entrou num sonho meu Menina Me deixa parado do no normal Não acredito que é real Até a lua tem inveja de mim Porque a estrela mais linda Caiu no meu jardim Sonhando Ela me faz voar Brincando O jeito dela de me olhar enfim, a menina mais linda tá louca por mim Ela me chama de amor Chama de amor, chama de amor Ela me chama de amor Chama de amor, chama de amor do que eu. <laughs>